Olá, bom dia. Você acompanha a partir de agora, aqui na TV Assembleia, a sessão ordinária desta quarta-feira. Entre os itens em pauta para a votação na sessão de hoje, está o projeto que cria a política estadual nas áreas de agroecologia, produção orgânica e extrativismo sustentável. O foco dessa iniciativa é buscar equilibrar o consumo e a produção de alimentos com a preservação dos recursos naturais. Esse e outros 7 projetos estão em regime de urgência na fase da ordem do dia da sessão. Vamos então acompanhar os trabalhos. Bom dia a todos e todas. Havendo um número legal, invocando a proteção de Deus, declaro aberto essa sessão e convido ele, o meu primeiro secretário ad hoc, Dari Pagung, para proferir a leitura de um versículo da Bíblia. Sendo assim, solicito a todos que se coloquem em posição de respeito. A sabedoria é a árvore que dá vida a quem a abraça. Quem a ela se apega será abençoado. Provérbio 3:18. Muito obrigado, deputado Dari Pagung. Nesse momento, fica dispensada a leitura da ata da sessão anterior. Antes, porém, declaro a mesma aprovada conforme disponibilizada no site da Assembleia Legislativa. Eu, antes de passar a fase da leitura do expediente, eu pergunto às senhoras e senhores deputados se algum deles querem fazer registro de um minuto de silêncio. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Quem fez solicitação pela ordem? Está baixo o volume? Emílio Mameri. Só um minutinho. Tem como aumentar o volume ou é o problema dele? Mameri, aumenta o seu volume, por favor. Ok, está estando melhor? Estou ouvindo muito pouco, mas Vossa Excelência está com a palavra. Um minuto de silêncio, por gentileza. Exatamente. Estou querendo, nesse momento, solicitar um minuto de silêncio pelo falecimento do funcionário aqui da nossa casa, José Eliudo Paixão, servidor da Assembleia, que muito serviço prestou à nossa população. É sempre um trabalhador firme, sério, determinado e vai deixar muita saudade aqui no nosso meio. Como também quero pedir um minuto de silêncio para a senhora Maria Inês Machado de Miranda, que é a mãe da Juscelia, que é chefe do meu, da sogra, desculpa, da Juscelia, que é chefe do meu gabinete, é mãe do Elifas, esposo da Juscelia, um advogado renomado, que já foi chefe do serviço jurídico da Setur durante tempo, bastante tempo, e ela é uma a mais na nossa conta aí do Covid e que merece todo o nosso respeito. Seriam Obrigado. Esses dois pedidos. Obrigado, deputado Mameri. Retorno a palavra ao presidente. Ok. Só corrigindo se algum deles quer fazer o registro de um minuto de silêncio. Mais algum deputado? Deputado Hércules presidente. Silveira, que serviu o 3º Batalhão de Caçadores quando foi fundado aqui no Espírito Santo. Deputado Alexandre Chambim, quer presidente, fazer registro. Aqui. Ok, Chambim. Hércules Silveira. Minuto de silêncio. Eu quero registrar e o senhor Bonislau Fedzen faleceu no dia 30 de abril, e Laurita conhece Fedzen, faleceu também dia 13 de maio, pai do nosso amigo Luiz Carlos, presidente da Federação Estadual das Associações Pestalozzi, que encontra-se em recuperação da Covid-19. Com pesar também que informo o falecimento do nosso amigo servidor da Assembleia Legislativa, José Erildo Paixão. Neste momento de dor, o Sindilés se solidariza e manifesta as condolências aos familiares e amigos do nosso querido José Erildo Paixão. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado. Com a palavra, deputado Chambinho. Obrigado, presidente. Deputado Marcelo Santos, quero juntar os colegas Emílio Mameri, doutor Hércules, um minuto de silêncio, nosso amigo Paixão. E também pedi um minuto de silêncio em memória do amigo Rogério do Sofá, morador do nosso bairro Barcelona, que faleceu ontem dentro do seu empreendimento, dentro do seu pequeno empreendimento de reforma de sofá dentro do bairro, que é histórico dentro de Barcelona. Rogério, que tem como nome Antenor Rosário Gomes de Alcântara. Rogério é um morador histórico do bairro Barcelona e ontem infartou às 10 horas da manhã dentro da sua estofadora lá, onde ele reformava sofá dentro do nosso bairro.
e vai deixar muita saudade no bairro Barcelona. Muito obrigado. Obrigado, deputado Jambim. Mais algum parlamentar para finalizar? Então, não havendo nenhum parlamentar a fazer registro de minuto de silêncio, então, por solicitação dos deputados Emílio Mameri, Hércules Silveira e Alexandre Jambinho, ficamos então em posição de respeito para fazermos aqui um minuto de silêncio por proposição desses parlamentares. Pode se assentar, por gentileza. Passamos, então, nesse momento, à primeira parte do expediente para simples despacho. Item 1 da pauta. Vossa Excelência quer fazer uma manifestação no microfone de aparte? Deputado Majeski, sempre colaborando para o desenvolvimento do plenário. Ok. Ok. Registrado aqui que Vossa Excelência admira o meu trabalho aqui na presidência. Ofício de origem externa 08-2021 e 185-2021 do secretário de Estado da Fazenda, encaminhando o anexo regime especial de obrigação acessória, que relaciona, ciente, a Comissão de Finanças, e peço que preste atenção aqui, e a todas as senhoras e senhores deputados, por cópia. Item 2, projeto de lei 215-2021 da mesa diretora, que institui o plano de regularização e incentivo para a restauração da atividade econômica do Estado do Espírito Santo. Após o cumprimento do artigo 120 do Regimento Interno, as comissões de Justiça, de Finanças, e determina aqui agora também a inclusão da Comissão de Infraestrutura. E parabenizo o autor. Item 3, projeto 2016-21, deputado Marcelo Santos, à Comissão de Justiça, na forma do artigo 276 do Regimento Interno. Projeto de lei, item número 4, projeto de lei 217-2021, deputado Luiz Durão. Após o cumprimento do artigo 120 do Regimento Interno, as comissões de Justiça, Defesa do Consumidor e de Finanças. Item 5, projeto de resolução 011-2021 da mesa diretora. Após o cumprimento do artigo 120 do Regimento Interno, as comissões de Justiça, Assistência Social e de Finanças. Número 6 da pauta, parecer 155-2021 da Comissão de Justiça, em votação realizada na 11ª reunião ordinária virtual, conforme ata taquigráfica, inclua-se na hora do dia para cumprimento do prazo recursal. Número, segunda parte do expediente, que nesse caso é sujeita à deliberação, carece de quórum mínimo no plenário, ou seja, 16 parlamentares em plenário. Como nós já temos esse número ultrapassado, podemos aqui votar. Do item 7 ao item 27, tratam-se todas as indicações das senhoras e dos senhores deputados. Colocarei em votação conjunta. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. Aprovado. Passamos, então, à fase da ordem do dia. Queria justificar o voto. Para justificar o voto, Emílio Mameli. Vai ser rápido. Obrigado. Bom dia a todos, as pessoas que nos assistem, nossos colegas deputados, deputadas, funcionários da TV Assembleia, da Casa. A minha indicação, que eu quero agradecer a votação dos todos os colegas, é pela instalação de um destacamento policial na área de lazer do Portal do Príncipe, que será entregue à população no final do segundo semestre de 2021. Isso justifica porque nós teremos lá um complexo viário, o Portal do Príncipe, que foi iniciado em agosto de 2020, com um termo previsto para final de 2021, com um investimento superior a 42 milhões. Trata-se de um conjunto de intervenções viárias para a melhoria do trânsito na chegada da capital de Segunda Ponte, inclusive acesso a Santo Antônio e Grande São Pedro,
melhoria nos acessos e saídas da área portuária, permitindo a operação 24 horas por dia, ampliação do número de faixas da Avenida Alexandre Goás, além de uma reconfiguração urbanística do local, com uma nova iluminação, implantação de praças, quadras poliesportivas, academia ao ar livre, pista de skate, bicicletário, etc. A região será totalmente transformada e passará a receber grande fluxo de pessoas em busca de lazer e prática de exercício. Visando a segurança dos seus frequentadores, é extremamente importante a instalação de um destacamento da Polícia Militar na área de lazer, que será disponibilizada para a população no final do segundo semestre desse ano. Então, essa é a minha indicação, muito importante, para dar segurança às pessoas. Temos regiões ali de alta vulnerabilidade ali na região do complexo, de tal maneira que isso dará segurança e maior tranquilidade a todos os moradores e a todas as pessoas que frequentarão aquela área. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Emílio Mameri. Passamos então à fase da ordem do dia. Item 1 da pauta, discussão única em regime de urgência do projeto de lei 2121 do deputado Renzo Vasconcelos. Na comissão de finanças, o deputado Freitas se prevaleceu do prazo regimental para relatar a matéria na sessão híbrida virtual e presencial do dia 25. O prazo vai até o dia 1/6. Então, como tem prazo, deputado Freitas, está apto a relatar? Prevalecendo o prazo, senhor presidente. Prevalecendo o prazo, passamos para o item 2. Discussão única em regime de urgência, projeto de lei 99-2021, da deputada ministra Irini Lopes. Na comissão de justiça, o relator Fabrício Gandini prevaleceu do prazo regimental. Consulto o nobre relator e presidente da CCJ se ele está apto a relatar. Não tendo se manifestado, continuamos com o prazo. Item número 3. Discussão única em regime de urgência, projeto de lei 159-2021, deputada e ministra também, Irini Lopes, com prazo, deputado Fabrício Gandini. Como mantemos o prazo, tendo em vista a não manifestação do relator, fica mantido o prazo do projeto conforme solicitação do relator. Número 4 da pauta, discussão única em regime de urgência, projeto de lei 192-2021, oriundo da mensagem governamental 6721. Na Comissão de Ciência e Tecnologia, o deputado Xambim se prevaleceu do prazo regimental. Consulta ao mesmo se mantém o prazo. Presidente, apto para relatar o projeto? Vossa Excelência está pronto ou vai pedir para manter o prazo? Estou pronto para relatar o projeto. Eu, por gentileza, coloque o deputado Vandinho na tela para que eu possa vê-lo ali. Deputado Vandinho. O Xambim, desculpa. Desculpa. A tela, por gentileza. Deputado Xambinho, cadê Vossa Excelência? Está me vendo belo e bonito, presidente. Vossa Excelência ocupou toda a imagem da TV Assembleia e, nesse momento, eu passo a Vossa Excelência a condição de relator da matéria do item número 4 da pauta. Presidente, eu relato essa matéria pela aprovação, tendo em vista que esse projeto é importante hoje para os professores ligados à rede estadual de educação profissionalizante de nível técnico ligado à Secretaria de Ciência e Tecnologia. Esse projeto visa atender esses professores da mesma forma que nós aprovamos há cerca de 2 semanas atrás os professores com o recurso para a aquisição de um notebook e também o acesso à internet no valor mensal de R$ 70,00. E R$ 5.000 para aquisição de um notebook. Serão beneficiados aí 257 professores da rede estadual de ensino profissionalizante de ensino técnico ligado à Secretaria de Ciência e Tecnologia. Um projeto importante nesse momento, principalmente de pandemia, que esses profissionais vão poder estar ministrando as suas aulas de forma EAD para os alunos capixabas que estão em busca de qualificação profissional. Eu relato pela aprovação da matéria e passo a colher os votos dos membros da Comissão de Ciência e Tecnologia. Como vota a deputada Janete de Sá?
Como vota o deputado pastor Marcos Mansur? Eu voto pela aprovação. Deputado Carlos Von. Como vota o deputado Carlos Von? Está presente. Como vota o deputado Danilo Baense? Presidente, pela aprovação, posso ser isso. Como vota o deputado Fabrício Gandini? Ausente. Como vota o deputado Luciano Machado? Conforme o relato de Vossa Excelência. Presidente, matéria aprovada na Comissão de Ciência e Tecnologia e devolvo à mesa. Muito obrigado, deputado Alexandre Chabim, pela sua colaboração e por preencher a nossa tela aqui sempre quando Vossa Excelência aparece se manifestando. Nesse momento, coloca a matéria em discussão, tendo sido aprovada nas comissões reunidas e agora, por fim, na Comissão de Ciência e Tecnologia. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, os contrários se manifestam. Aprovado a Secretaria para Extração dos Autógrafos. Número 5, discussão única em regime de urgência, projeto de lei 191-2021, oriundo da mensagem governamental número 66-2021, institui programa estadual qualificar. Na sessão anterior, o presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia e automaticamente relator, por ter sido avocado para o mesmo, se prevaleceu do prazo regimental. Eu consulto ao deputado Alexandre Chambinho se ele está apto para relatar também o item número 5 da pauta. Presidente, estou apto, sim, também para relatar a matéria. A palavra é de Vossa Excelência e a satisfação é do plenário. Muito obrigado. Se trata do projeto 191-2001, onde institui o Programa Estadual Qualificar ES no âmbito do Estado do Espírito Santo. É uma matéria também importante para a qualificação profissional no Estado do Espírito Santo, principalmente nesse momento de pandemia, onde o governo vai oferecer para a população capixaba diversos cursos, principalmente de forma EAD, que é de forma de educação à distância. Relato pela aprovação da emenda 02, apresentada na Comissão de Justiça, pelo deputado Marcos Mansur, e relato pela aprovação do projeto. Como vota o deputado Marcos Mansur? Voto com relatório de Vossa Excelência. Como vota o deputado Carlos Von? Deputada Janete de Sá. Ausente. Deputado delegado Danilo Baense. Com o relator, presidente. Deputado Fabrício Gandini. Como voto, deputado Luciano Machado. Conforme o relato. Presidente, matéria aprovada na Comissão de Ciência e Tecnologia, devolvo a mesa para aprovação da referida matéria. Ok, eu consulto o relator se Vossa Excelência acatou a emenda 02, substitutiva do deputado Mansur, e rejeitou a emenda número 1. Foi isso? Isso. Foi okay. Acatada a emenda 02 e rejeitada a emenda 01, okay, conforme então, a Comissão de Justiça. Nesse momento, eu coloco a matéria em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, os contrários se manifestam. Aprovado. A Secretaria para a Extração dos Autógrafos, não carecendo de encaminharmos à CCJ, tendo em vista ter sido emenda substitutiva. Nesse momento, eu convido ele, doutor Dari Pagung, para que possa assumir a presidência nesse momento. E também convido o nosso vice-líder para que possa, ao lado do nosso líder, auxiliá-lo, junto com o deputado Luciano Machado. Machadinho, do sul do estado, disse que jogou bola, não jogou nada. Transfiro nesse momento a presidência para o deputado Dari Pagung.
Item 6, discussão única em regime de urgência do projeto de lei 98/2021 do deputado Dr. Rafael Favato, que reconhece no Estado do Espírito Santo a prática de atividades físicas e do exercício físico como essencial para a população em estabelecimentos prestadores de serviços destinados a essa finalidade, bem como em espaços públicos em tempos de crises ocasionadas por moléstias contagiosas ou catástrofes naturais. Publicado na análise digital do dia 22/3/2021, em anexo, por se tratar de matéria correlata, projeto de lei 194/2021 do deputado coronel Alexandre Quintino. Convoco a Comissão de Justiça para oferecer parecer oral à matéria. Deputado Gandini. Deputado Fabrício Gandini. Não respondendo. Deputado vice-presidente da Comissão de Justiça, deputado Vandinho Leite. Senhor presidente, trata-se, bom dia a todos, primeiramente, né? Trata-se do projeto de lei 98/2001, de autoria do deputado Rafael Favato. Eu avoco a matéria para relatar e peço prazo regimental, senhor presidente. É regimental. Item 7, discussão única em regime de urgência do projeto de lei 204/2021 da deputada Janete Sá, que torna obrigatória a fixação de cartaz com telefones para denúncias de maus tratos contra animais, nos locais e na forma específica. Publicado na análise digital do dia 20/5/2021, em anexo, por se tratar de matéria correlata, projeto de lei 152/2020 da deputada Raquel Lessa. Convoca a Comissão de Justiça para oferecer parecer oral matéria. Deputado Vandinho Leite, vice-presidente da comissão. Senhor presidente, projeto de lei de número 204/2021, da deputada Janete, importante projeto. Ele tem como ementa a fixação de cartazes de denúncia de maus tratos aos animais. E eu vou pedir também prazo regimental, convocar a matéria, vou pedir prazo regimental, senhor presidente. É regimental, deputado Vandinho. Item 8, discussão única em regime de urgência do projeto de lei 147/2021 do deputado Renzo Vasconcelos, que institui a política estadual de agroecologia, produção orgânica e de extrativismo sustentável orgânico e da outras providências. Publicado no Análise Digital do dia 20/4/2021, existe emenda modificativa anexada ao projeto do próprio autor para ser analisada pela comissão. Convoca a Comissão de Justiça, deputado Vandinho Leite. Senhor presidente, matéria de autoria do deputado Renzo Vasconcelos, que tem como ementa a criação da política estadual de agroecologia. Eu vou alocar a matéria para relatar e também vou pedir prazo regimental. É regimental. Passamos ao item 9. Discussão, se houver recurso, na forma do artigo 277, parágrafo 2º e 5º do Regimento Interno, do projeto de lei 16/2021, do deputado Bruno Lamas, que acrescenta item ao anexo da lei 10.976, de 14 de janeiro de 2019, declarando de utilidade pública a Associação dos Delegados de Polícia do Estado do Espírito Santo, localizada no município de Ecoporanga, Espírito Santo, publicado na análise digital do dia 22/1/2021, parecer 155/2021 da Comissão de Justiça pela constitucionalidade, legalidade e aprovação, não havendo recurso, à Secretaria para Extração dos Autógrafos. Do item 10. Deputado Gandini.
Deputado... Só para fazer um... Eu estou com dificuldade da internet, Gandini. Você está com a palavra, deputado. Mas eu ouvi que o projeto do governo do Estado, que trata... foi o último que foi votado do governo do Estado, o deputado Xambim relatou agora. Tem emenda do deputado Marcos Mansur e ela não é uma emenda substitutiva, só alertar aí, porque precisaria passar novamente na Comissão de Justiça para a redação final. Ela é uma emenda aditiva, ela acrescenta um artigo, ela não substitui a lei do Estado. Então, só para alertar que precisaria da redação final nesse caso, ok? Obrigado, deputado Gandini, pela orientação que Vossa Excelência relatou ontem em todas as comissões pertinentes aqui da Casa. Eu gostaria, então, de retornar ao item 5. E o item 5... Eu estou voltando com o item 5 na pauta, tendo em vista que a emenda do deputado Marcos Mansur Na verdade, é o item 4, deputado Dari. É o item 4, deputado Grandi. É o item 4? Não, é o item 5. É o item 5, deputado Vandinho, que tem a emenda. É isso mesmo. Um projeto de qualificação. Vossa Excelência tem razão. Então eu vou voltar com o item 5 de novo na pauta e vou encaminhar para a Comissão de Justiça para a redação final. Deputado Gandini, Vossa Excelência está com a palavra. Está a relatoria do deputado Gandini, que eu estou com dificuldade na internet, estou em deslocamento, se ele puder relatar a redação final. Deputado Vandinho, Vossa Excelência está nos ouvindo bem? Relato sim, estou ouvindo bem. Somente a redação final do projeto 191/2001, que institui aí o programa Qualificar S, originalmente e vulgo oportunidades. Então, eu gostaria, nesse momento, de relatar pela constitucionalidade da redação final, juridicidade, boa técnica legislativa, pela aprovação. Passo ao presidente. O presidente Gandini pediu só para eu relatar, ele vai puxar a votação ou ele... Não, Vossa Excelência, ele... Vossa Excelência colhe os votos da comissão. É emenda, lembrando, deputado Vandinho, que é a emenda número 2. Sim, a emenda número 2, quando o deputado Marcos Mansur solicitou um equilíbrio de vagas entre a Grande Vitória e o interior. Então, essa é a emenda que foi acolhida, porque a emenda número 1, ele especificava 50%. Agora ficou mais aberto, ele pediu para, na verdade, ter um equilíbrio aí entre vagas da Grande Vitória e do interior. É essa emenda que eu estou acatando, a emenda 2 que eu estou acatando no relatório, e coloco esse parecer pela aprovação, no caso agora da redação final, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Como vota o deputado Fabrício Gandini, consegue votar? Deputado Emílio Mameri, como vota? Meu voto é com o relator. Deputada Janete de Sá, como vota? Deputado Rafael Pavato, como vota? Voto com Vossa Excelência, meu presidente honorável. Obrigado, deputado Rafael. Vou repetir aqui, porque eu estou vendo. Deputada Janete, como vota? Deputado Marcos Garcia, como vota? Voto com Vossa Excelência. Deputado Marcelo Santos. Deputado Alexandre Quintino, como vota? Com relator. Deputado Alexandre Xambinho, como suplente, como vota? Com relator, deputado Vandinho Leite.
Obrigado, Vossa Excelência aprovando aí oportunidades. Então, senhor presidente, aprovado aí por unanimidade, devolvo aí a palavra a Vossa Excelência, deputado Dari. Obrigado, deputado Vandinho. Em votação, a redação final do projeto de lei 191-2021. Os deputados que o aprovam permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Aprovado. A Secretaria para Extração dos Autógrafos. Voltamos aos três últimos itens. Deputado Dari, pela ordem. Deputado Dari, pela ordem. Deputado Danilo Baez. Pela ordem, deputado Danilo. Presidente, só que uma observação, o item 9, que é o projeto 1621, deputado Bruno Lamas, declarando utilidade pública a Associação Delegado de Polícia do Estado do Espírito Santo, a DEPOL, está constando aqui que está localizado em Ecoporanga, e na realidade a DEPOL é localizada em Vitória, Espírito Santo. Ok, presidente? Ok, deputado Danilo, registrado aqui. Aqui deputado na minha pauta também, ordem. O registro é no município de Ecoporanga. Deputado Bruno Lamas. Pela ordem. Pela ordem, deputado Bruno Lamas. Dari, está localizado em Vitória, não em Ecoporanga. Houve um errozinho aí. Deputado Dari, o erro é aí na transcrição para o seu relatório, o relatório da mesa, porque os documentos que foram anexados e todos apreciados e aprovados na Comissão de Justiça, por exemplo, ele tem toda a documentação que comprova a sede no município de Vitória. Então, o registro, deputado Danilo, é importante e é correto. E eu ratifico aqui. Obrigado, deputado Bruno Lamas. Eu quero agradecer ao deputado Danilo Baez e também Vossa Excelência. Fica registrado e o erro foi aqui da Secretaria da Mesa. Item número 10. Discussão especial em terceira sessão. Item número 10, 11, 12. Não havendo deputados inscritos, as matérias seguem para as comissões. Neste momento, passamos à fase das comunicações. Hoje, pelo sistema de alternância aprovado pelo plenário, com o voto do deputado Sérgio Majeski, as falas começam pelo deputado Torino Marques. 9:32. Vossa Excelência está com a palavra, deputado. Bom dia, deputados. Bom dia, telespectadores. Bom dia, queridos servidores da Assembleia Legislativa, deputados que se encontram na plenária. Queridos amigos, hoje, dia 26 de maio, 2021. Satisfação muito grande estar aqui nesse exato momento. Mais uma vez, eu quero registrar aqui, para que todos ouçam, em alto e bom som, o orgulho em fazer parte dessa legislatura, composta de deputados compromissados com a população do nosso Espírito Santo. Nessa semana, estamos lidando com duas matérias muito importantes, sendo a primeira a proposição do veterano deputado Teodorico Ferraço, que na defesa da causa municipalista diz respeito à decisão do Tribunal de Justiça de fechar 27 comarcas pelo Estado. O deputado que presidia esta casa à época da aprovação de mais poderes ao Tribunal busca, sim, uma solução que satisfaça a ambos os lados, o Poder Judiciário e, claro, os municípios. Guardei a convicção de que esse é o caminho certo, porque, como disse Ferraço, se o orçamento da Justiça consome R$1 bilhão por ano, é incompreensível mexer tão vigorosamente na sua estrutura para economizar 12 milhões. Eu mesmo trouxe a este plenário o exemplo do município de Laranja da Terra, da qual meus pais nasceram. A justiça ficará bem mais distante da população, que em alguns casos terá que se deslocar 140 quilômetros de ida e de volta ao fórum mais próximo, ali em Afonso Cláudio. Sem contar a expectativa de portas fechadas para o povo e escancaradas para toda forma de criminalidade. Senhor presidente,
Eis que o governo estadual anuncia a compra agora de uma frota de viaturas policiais movida à eletricidade. Minha preocupação, no primeiro momento, é com o alto custo dessas viaturas na aquisição e, claro, na manutenção. Sabemos que veículos da segurança devem ser substituídos a cada 3 anos, no máximo. E fica a pergunta aqui para você que está em casa também. Houve um estudo que de ampla margem de segurança para o uso dessas viaturas? Lendo a justificativa feita pelo governo do estado, ficou claro que se trata de um estudo, ou seja, um projeto para analisar a viabilidade desse tipo de veículo. Acredito sim que utilizar um valor tão alto para análise com dinheiro público do povo não seja prudente. Se nem mesmo a iniciativa privada buscou esse caminho, é porque o custo é muito alto e vai onerar bastante. Para encerrar, senhor presidente, senhoras e senhores, quero reafirmar aqui meu apoio à iniciativa desta casa do projeto de lei que institui o plano de regularização e incentivo para a restauração da atividade econômica aqui no Espírito Santo. O Restaura ES. Esta proposição me indica que estamos lidando, com certeza, com uma das melhores iniciativas do Legislativo em favor de toda a nossa sociedade. Setores gravemente prejudicados social e economicamente pela pandemia pedem socorro. As consequências são dramáticas. E isso podemos atestar analisando os índices de desemprego, violência, doenças diversas, desesperança e agonia de boa parte da população. A inadimplência do fisco é outro termômetro do grave problema social que a pandemia nos trouxe. Acredito que esse plano de regularização e incentivo será muito bem recebido aqui na nossa sociedade, até porque foi discutido com vários setores. Dentre os benefícios consta a previsão de parcelamento, desconto de multas e juros para os débitos tributários. Há também a previsão de incentivos de ICMS para setores produtivos definidos dos fortemente impactados pela crise na pandemia. Muito obrigado a todos. Nossas sessões plenárias encerram-se hoje, quarta-feira, elas acontecem segundas, terças e quartas, mas o trabalho do parlamentar vai continuar nos 78 municípios do nosso querido e glorioso, como digo sempre, Espírito Santo. Muito obrigado a todos pela atenção. Agora, 9h37 minutos. Obrigado, deputado Torino Marques. Com a palavra, deputado Vandinho Leite. Deputado Vandinho Leite. Deputado Vandinho Leite, parece que não está nos ouvindo. Deputado Adilson Espíndola. Quero cumprimentar a Vossa Excelência, deputado Ari Pagum, que preside a sessão nesse momento. Cumprimentar todos os deputados. Desejar um excelente dia, um abençoado dia a todos e declino de fazer uso da palavra, senhor presidente. Deputada Adilson Espíndola, eu acho que o deputado Adilson declinou. Deputado Alexandre Chambinho. Bom dia, presidente Dari Pagung, bom dia a todos os amigos deputados, aos servidores da casa que nos acompanham desde o início dessa manhã, e a toda a população capixaba que também nos acompanha através da TV Assembleia e das redes sociais. Hoje eu venho agradecer ao governo do estado, à Casa Civil, ao nosso querido amigo Davi Diniz, a entrega de mais um investimento na cidade da Serra. Na semana passada, estive visitando a obra do calçamento rural lá no bairro Pitanga, uma emenda, uma indicação nossa ao governo do estado. E hoje o bairro Pitanga recebe a pavimentação no trecho do circuito de agroturismo da cidade da Serra, do bairro Pitanga, que vai até o sítio Ouro Velho. Eu estive lá na semana passada acompanhado do vereador Erickson Duarte, do líder comunitário daquela comunidade, o Zica,
e a comunidade de Pitanga está muito feliz, muito satisfeita com essa obra, uma obra que, além de valorizar o bairro Pitanga, também vai valorizar o agroturismo da cidade da Serra. São 650 mil de investimento do governo do estado para que aquele calçamento rural viesse a acontecer na cidade da Serra. E é uma emenda, um pedido nosso à Secretaria de Agricultura, e eu quero agradecer ao governador Renato Casagrande, ao nosso secretário Paulo Folletto e também à Casa Civil, em nome do nosso amigo Davi Diniz, que sempre nos atende muito bem. E também quero registrar que ontem eu recebi uma ligação do chefe da Polícia Civil, nosso querido amigo delegado Arruda, uma ligação muito boa, muito importante para a cidade da Serra, onde, através do nosso gabinete, nós fizemos a solicitação de algumas armas para a Guarda Municipal da cidade da Serra. E ontem, o prefeito Sérgio Vidigal assinou esse convênio com a Polícia Civil, e nós vamos estar entregando nos próximos dias essas armas para a Guarda Municipal da cidade da Serra, onde a gente vai poder estar equipando cada vez mais a Guarda Municipal. E eu também indiquei uma emenda para a Guarda Municipal para a entrega de 5 motos para que possa ser criada a Romu na cidade da Serra, através da Guarda Municipal. E nós também vamos estar entregando nos próximos meses aí essas 5 motos junto à Guarda Municipal da cidade da Serra, onde a gente vai poder levar uma melhor qualidade de trabalho para os nossos agentes da Guarda Municipal e também uma melhor segurança pública para a população serrana. Hoje a minha fala é de agradecimento ao governo por estar atendendo os nossos pedidos, as nossas solicitações e principalmente as nossas emendas. Que Deus nos abençoe nessa caminhada e um bom dia a todos. Obrigado, deputado Alexandre Chambinho. Com a palavra, deputado Bruno Lamas. Deputado Bruno Lamas. Não respondendo, deputado Capitão Assunção. Quando o deputado Assunção não chega à tribuna, eu pergunto ao deputado doutor Hércules se ele assume a presidência. Deputado, vai assumir, sai um flamenguista e assume um vascaíno. Vencedor. Amém. Glória a Deus. Senhor presidente, nós estamos sem secretário de segurança. Não temos secretário de segurança. O que nós temos assistido nos nossos telejornais e nos nossos jornais online é matéria em cima de matéria dizendo que o estado do Espírito Santo está sendo abandonado. Essa aqui é a última. Ônibus do Transcol é incendiado na Rodovia do Sol, em Vila Velha. Secretário, talvez o governador esteja envergonhado de ter convocado você para ser secretário de Segurança. E você até que fez um arremedo bom do antigo secretário de Segurança, Rodinei Midiático. Porque agora você também, querendo ser midiático, começou a fazer aquelas aparições magistrais, depois que as operações policiais aconteciam, surgiu o secretário de Segurança. Eu chamo a atenção da Assembleia que o deputado Assunção não está sendo ouvido aqui na transmissão. O seu áudio está cortado. Obrigado, deputado Teodorico.
Como é que faz aí? Capitão, por gentileza, eu vou retomar o tempo, Vossa Excelência, para que vocês não tomem esse prejuízo, ok? Obrigado, presidente. Por favor, 5 minutos. Presidente, nós não temos secretário de Segurança Pública. Todos os dias, a mesma coisa. Crimes e mais crimes acontecendo e a gente não vê uma atitude positiva do secretário. Muito pelo contrário, o que a gente tem assistido, não somente na Grande Vitória, mas também no interior e até mesmo em grandes municípios, no sul, no norte. Outro dia eu fui fiscalizar uma obra no sul do Espírito Santo, deputado Teodorico, fui lá no batalhão de Cachoeiro. E da mesma forma acontece lá. Esse secretário faz grandes operações midiáticas, sempre midiáticas, e depois ele aparece próximo à turma do jornalismo para fazer aquela gravação que é um espetáculo. Ele quer passar para o capixaba um espetáculo, mas o que nós temos assistido constantemente é o espetáculo da morte. Essa manhã eu recebi essa notícia do Folha Vitória. Ônibus do Transcol é incendiado na Rodovia do Sol em Vila Velha. Os capixabas não merecem isso, secretário. Não merece. Nós queremos alguém que vá ajudar, vá contribuir com o problema da criminalidade. Quantas vezes nós temos assistido esses vídeos horríveis da bandidagem expondo o seu forte armamento, disparando contra o povo, porque a gente não sabe para onde vai aquele monte de tiro que a bandidagem dá, e nada acontece. Duas coisas a gente vem registrando, vem passando para o secretário, que é uma falta de planejamento para recomposição dos quadros. Não é gato pingado, não. Não é gato pingado, nós vamos abrir um concursinho para... Não, nós criamos um planejamento para que haja a recomposição concreta dos quadros. Não importa se o governador é A ou é B, nós queremos o problema da segurança pública resolvido. Não queremos uma polícia civil, que infelizmente ela está hoje cartorial por falta de efetivo. Não queremos uma polícia ostensiva como a Polícia Militar do Espírito Santo, a honrada Polícia Militar, com quase menos 3 mil homens e mulheres nos seus quadros. Isso acarreta para o policial um profundo desgaste, porque ele vai ter que trabalhar sobremaneira, além do que vai ter que participar de operações fantasiosas e homéricas para poder fazer o agrado do secretário, o secretário poder levar uma imagem de paz para certa comunidade, mas no fundo os policiais estão cada dia mais desmotivados porque estão sobrecarregados. E a última notícia do ranking das polícias do Brasil inteiro mostra as nossas polícias no último patamar salarial. Se pelo menos, secretário, você fosse comprar a briga dos policiais para que esses que já estão nos quadros, que já são policiais, que já estão dando sangue, para que eles tivessem uma dignidade de recomposição salarial, seria até um fator positivo. Mas nem isso eu estou vendo, secretário. Todo dia acontece esse tipo de horror. É gente sendo assassinada, é criança, é mulher, é gente trabalhando, sendo assaltado, e eu não vejo uma ação concreta do secretário de Segurança, governador. No começo do governo Casagrande, ele me perguntou, governador, o que é que você acha desse coronel? Eu falei assim, ó, ele veio do governo passado, você vai querer um traste desse aí no seu governo? Mas o governador Casagrande quis um traste desse no seu governo, e aí nós temos que pagar o pato, governador. Se não deu certo na administração, a gente manda rodar o PDCA. O governador não sabe o que é rodar o PDCA, não? Entra no Google. Entra no buscador de sua preferência, DuckDuckGo. Vai lá, é melhor do que o Google, porque o Google fica te monitorando.
Pesquisa lá, roda o PDCA. Está na hora, governador. Melhor dizendo, já passou da hora de rodar o PDCA e colocarmos alguém que realmente vai resolver o problema da segurança pública. Fora secretário de segurança. Muito obrigado, presidente. Muito bem, deputado. Capitão Assunção, cumprindo rigorosamente o regimento interno com relação ao tempo. O próximo deputado, o deputado Carlos Von. Bom dia, presidente. Vou declinar da minha fala hoje. Muito bem, deputado Carlos Von. Declinou. Deputado Coronel Alexandre Quintino. Senhor presidente, deputado Hércules, senhores deputados que se fazem presentes nessa sessão, todos aqueles que nos estão assistindo pela TV Assembleia ou pelo YouTube, hoje pela manhã acordei e olhando o noticiário do dia, eu vi uma notícia que trouxe uma certa revolta por fatos que aconteceram durante o uso dos recursos públicos durante a pandemia. Foi um misto assim, de revolta, de fato, assim, preocupação com o que acontece com alguns administradores públicos nesse período. E assim diz a notícia: Controladoria Geral da União aponta irregularidades com recursos federais para a Covid em 21 estados. Vejam bem, levantamento considerou recursos federais utilizados por estados, Distrito Federal, municípios, órgãos públicos e entidades privadas sem fins lucrativos. Esse documento foi encaminhado pela Controladoria Geral da União à CPI da pandemia e ele revela que o órgão apontou prejuízo potencial ao nosso dinheiro, ao nosso erário, em 164 milhões em operações entre março de 2020, quando praticamente começou a pandemia, e abril de 2021 até o mês passado, envolvendo possíveis irregularidades na utilização de recursos para o combate ao novo coronavírus. E foram identificados, então, 14 tipos de irregularidades em 20 estados e no Distrito Federal. E segue a lista dos estados: Acre, Amazonas, Amapá, Bahia, Ceará, Distrito Federal, Goiás, Maranhão, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, Pará, Paraíba, Pernambuco, Piauí, Rio de Janeiro, Rondônia, Roraima, Rio Grande do Sul, Sergipe, São Paulo e Tocantins. E dentre as irregularidades, tem irregularidade no processo de licitação, direcionamento de licitação, acerto prévio entre licitantes e agentes públicos, vínculos entre entidades licitantes privadas e ou agentes públicos, dispensa inexigibilidade irregular de licitação, diversos crimes previstos na lei de licitação e segue relação. De fato, é uma notícia que nos traz revolta. A gente não entende o porquê os administradores, os gestores, no momento tão difícil que passa a sociedade, têm ainda essa coragem de subtrair e de usar mal o dinheiro público. Nos traz revolta por uma parte, mas nos traz alegria por outra parte. Muita honra de poder saber que o governo do Estado do Espírito Santo tem trabalhado sério, tem feito de fato o emprego desse dinheiro, desse erário público muito bem empregado pelo governador Renato Casagrande. Então eu quero aqui falar parabéns ao governador Renato Casagrande por de fato honrar o Estado do Espírito Santo e poder acreditar que nós temos condições de ter um futuro melhor. Muito obrigado, presidente. Devolvo a fala a Vossa Excelência. Muito bem, coronel, o deputado coronel Alexandre Quintino. Com a palavra, o deputado Dari Pagung. Ausente. Deputado delegado Danilo Baense. Bom dia, presidente, doutor Hércules Silveira. Bom dia, senhores deputados, deputadas e todos que nos assistem pela TV Assembleia, além dos nossos servidores.
Hoje, presidente, às 15 horas, nós teremos aqui uma audiência pública para discutir o abuso sexual contra criança e adolescente e a visão multidisciplinar e interinstitucional também com relação a esse assunto. E hoje eu quero passar para a população capixaba algumas dicas das 10 maneiras de identificar possíveis sinais de abuso sexual de criança e adolescente, já que os números do Estado do Espírito Santo são altíssimos. O primeiro seria a mudança de comportamento. O primeiro sinal é uma possível mudança do padrão de comportamento da criança, como alteração de humor, entre retraimento e extroversão, agressividade repentina, vergonha excessiva, medo ou pânico. Essa alteração costuma ocorrer de maneira imediata e inesperada. O segundo ponto seria as proximidades excessivas. A violência costuma ser praticada por pessoa da família ou próximo da família, na maioria dos casos. O abusador, muitas das vezes, manipula emocionalmente a criança que não percebe estar sendo vítima. O terceiro seria comportamentos infantis repentinos. É importante observar as características de relacionamento social da criança. Se o jovem voltar a ter comportamento infantil, os quais já abandonou anteriormente, é um indicativo de que algo errado esteja acontecendo. O quarto seria um silêncio predominante. Para manter a vítima em silêncio, o abusador costuma fazer ameaças de violência física e mental, não somente à criança, como também às pessoas que ela mais ama, como a mãe, o pai e irmãos. Além de chantagens, é normal também que usem presente, dinheiro ou outro tipo de material para construir uma boa relação com a vítima. É essencial explicar à criança que nenhum adulto ou criança mais velha deve manter segredo com ela. O quinto seria a mudança de hábitos súbitos. Uma criança vítima de violência, abuso ou exploração também apresenta alterações de hábitos repentinos, como falta de sono, concentração, dentre outros. O sexto item seriam comportamentos sexuais. Crianças que apresentam interesse por questões sexuais ou que façam brincadeira de cunho sexual e usem palavras ou desenhos que se referem às partes íntimas, que pode estar indicando uma situação de abuso. O sétimo item seriam traumatismos físicos. Os estilos mais óbvios de violência sexual em menores de idade são as questões físicas, como marcas de agressão, doenças sexualmente transmissíveis e até gravidez. O oitavo item, enfermidades psicossomáticas, são problemas de saúde sem aparente causa clínica, como dor de cabeça, erupção de pele, vômito, dificuldade digestiva, que na realidade tem fundo psicológico e emocional. O nono seria uma criança que passa horas sem ser supervisionada ou que não tem apoio emocional da família e estará em situação de maior vulnerabilidade. E o décimo item seria a frequência escolar ou baixo rendimento causado por dificuldade de concentração e aprendizagem, tendência de isolamento social. Fiquem atentos, porque nossas crianças precisam de proteção. E voltamos a convidar a todos que participem hoje pela TV Assembleia, às 15 horas, da nossa audiência pública para discutir o abuso sexual contra crianças e adolescentes. Muito obrigado, presidente. Retornamos a palavra, Vossa Excelência. Obrigado, deputado Danilo. Delegado Danilo Baianes, vou passar a presidência para o deputado Sérgio Majeski, que o próximo orador sou eu. Oi, Tadeu. Ei. Oi. Com a palavra o deputado doutor Hércules, pelo tempo de 5 minutos. Presidente, professor Sérgio Majeski, demais colegas deputados, sinto muita falta, deputado Majeski, dos nossos colegas aqui no plenário. O calor dos colegas, os debates presenciais são muito melhores. Até quero fazer um apelo aos colegas, aqueles que não têm nenhuma comorbidade, aqueles que já foram vacinados, igual eu, que possam vir para o plenário. Nós precisamos voltar ao nosso trabalho normais. Acho que a sessão híbrida, ela pode ser híbrida,
para aquele que tem comorbidade, aquele que não está vacinado. Mas aquele que está vacinado, que não tem nenhuma comorbidade, faço apelo para os colegas vir para o plenário, que é muito agradável a presença deles aqui. Eu quero ler aqui, Brasília está brigando muito, é uma briga inútil, e poucos estão brigando contra o vírus, poucos estão brigando a favor da vacina, alguns estão brigando só por posição política. Isso é muito ruim, porque nós precisamos ter uma briga santa, uma briga em favor da saúde, em favor da inclusão. Por isso eu vou ler aqui um texto aqui de Bertrand Russell. O problema do mundo de hoje é que as pessoas inteligentes estão cheias de dúvidas e as pessoas idiotas estão cheias de certeza. Realmente é lamentável isso. Quero, como cá, meus pares, a meus colegas que estão no plenário aqui, meus colegas, só o deputado Sérgio Majeste presidindo, e alguns no sistema virtual, que eu faço mais uma vez um apelo, que venha para o plenário. Não tem comorbidade, já está vacinado, vem para o plenário. É muito bom a presença de vocês aqui. Ontem à noite tivemos uma reunião, primeira reunião da comissão do terceiro setor da OAB. Eu fiquei muito satisfeito em a OAB me escolher também como um dos membros dessa comissão. A doutora Clelinha Vanza é a presidente dessa comissão, tem vários ilustres juristas, ilustres advogados. Então eu fiquei muito satisfeito, parabenizo ao nosso presidente, José Carlos Risk, por essa abertura, por entender que nós precisamos trabalhar mais para o terceiro setor, que quase não se falava aqui na Assembleia. Quase, muito pouco. Aliás, eu nunca ouvi, estou aqui esse tempo todo, estou no quarto mandato, já findando praticamente o quarto mandato, mais da metade. Nunca vi ninguém defender aqui o terceiro setor. Então, capitão Assunção, que está aqui também no plenário, nós temos que defender o terceiro setor, mas não o terceiro setor rico. Tem que defender as organizações sociais, naturalmente, que defendem as instituições, associações mais pobres do nosso estado. Essa precisa de nossa ajuda. Eu quero mais uma vez reafirmar e solicitar, suplicar do governo do estado, em parceria com as prefeituras, para que seja construído, deputado Capitão Assunção, deputado Majeste presidindo. É preciso que seja construído centro de reabilitação para os sequelados da Covid. Tem muita gente com sequela da Covid, tem muita gente com dificuldade de caminhar, tem muita gente com problema psiquiátrico, psicológico, tem muita gente andando na cadeira de rodas, tem gente que alterou a fala, alterou a voz, e é preciso que nós tenhamos reabilitação desse pessoal. Uma na região metropolitana, outra no sul, outra na região norte ou noroeste do estado. É preciso também que a gente tenha prevenção da glaucoma. Hoje é o dia de prevenção de glaucoma. Glaucoma é uma hipertensão ocular, uma hipertensão nos olhos que pode levar à cegueira. Então é preciso que a gente trabalhe também com essa prevenção, porque é muito importante você fazer a prevenção, medir a pressão ocular, vai ao oftalmologista medindo a pressão ocular para evitar que essa doença pode te levar à cegueira. Obrigado, presidente. Agora com a palavra o deputado doutor Hudson Leal. Doutor Hudson não respondendo. Doutor Emílio Mameri. Vamos lá. Mais uma vez, bom dia a todos, deputados, deputadas, pessoas que nos assistem,
Doutor Emílio Mameri, só para passar, desculpe interrompê-lo, só para devolver a presidência ao deputado doutor Hércules. Deputado Emílio Mameri, com a palavra. Bom dia a todos. Já conversei aí com as pessoas, dei as saudações. Vou levantar um tema importante que chegou para mim hoje de manhã. É um tema de saúde extremamente significativo. Pessoas especialistas no serviço de câncer de boca, de cabeça e pescoço, de Santa Rita, trabalha com um serviço muito importante, tem participação, convênio com o SUS, ligado à Secretaria de Saúde, um serviço que funciona. Nós estamos chegando aí a mês de prevenção, de chamar atenção para a importância agora em julho do câncer de boca, de cabeça e pescoço, de uma maneira geral. E a observação que se tem é que pacientes estão chegando cada vez mais com diagnóstico tardio para o tratamento. Sabemos que na neoplasia, principalmente em outras doenças também, o diagnóstico precoce é fundamental. Se nós não temos diagnóstico precoce, vamos ter uma dificuldade muito grande no tratamento e é fatal nas neoplasias. Tá falando, Emílio, mesmo. Toda vez que um paciente que tem câncer de cabeça e pescoço, de uma maneira geral, chega de uma maneira tardia ao hospital para o tratamento, muitas vezes não temos tantos recursos e os benefícios serão menores. Pacientes necessitando de sonda para se alimentar, às vezes não dá para fazer a cirurgia diretamente, tem que entrar no programa de radioterapia para diminuir o tamanho do tumor para a cirurgia e os resultados não são bons. Por que que isso está acontecendo? Uma boa pergunta, temos que ter uma boa resposta. Imagino eu que o problema da regulação nas consultas relacionadas à neoplasia, à cabeça e pescoço, de uma maneira geral, elas estão tendo algum problema e eu queria trazer isso para a discussão no momento, inclusive para que a própria Secretaria de Saúde, nosso secretário Nerd e a equipe, pudesse fazer uma reflexão e entender o que pode estar acontecendo. Os ambulatórios do Santa Rita, que atendem porta aberta essas neoplasias, eles estão muitas vezes vazios em função dessa regulação que deve ter algum problema que nós temos que sanar. Eu não sei se essa regulação, o diagnóstico também na ponta, lá na Programa de Saúde da Família, na Unidade Básica de Saúde, se eles não estão sendo diagnosticados por falhas de profissionais que não estão treinados para levantar hipóteses desses diagnósticos, ou se realmente a regulação dos municípios ela não está conseguindo se fazer de uma maneira contente, de tal maneira que a verdade é uma só. Estão faltando pacientes e nós sabemos que tem muitos pacientes necessitando nos serviços especializados que poderiam estar fazendo um trabalho importante. A gente cita o Santa Rita, existem outros trabalhos da Universidade. Doutor Emílio, o seu som não está saindo aqui. Doutor Emílio, por favor. Pode chamar o próximo. Pode chamar o próximo. Deputado Emílio, seu som foi cancelado aí. Liga seu som. Depois do Rafael. Eu também não ouço. Desculpe. Posso? Parei a ódio, hein? Parou de escutar a ódio. Para eu dar continuidade, Favato, onde que eu parei? Por favor. Dois minutos. Tem uma meia hora atrás que você parou. Dois minutos. Então tô falando para quem, poxa? Então vou dar um recado breve. Infelizmente. Mamego, você foi até que no Hospital Santa Rita, os corredores estão vazios, até aí deu para a gente ouvir a sua fala. Muito obrigado, deputada Irine.
Muito obrigado, deputado Irine. Então, só para concluir, é um levantamento de uma questão muito importante de saúde pública, temos condições de melhorar, esse apelo que eu faço é em prol da própria secretaria levantar essa questão, saber a problemática, porque nós temos um serviço de alta qualificação, um serviço de alta resolutividade, que infelizmente está encontrando uma série de dificuldades por falta de pacientes. Precisa-se de pacientes e precisa-se que esses pacientes sejam encaminhados o mais rápido possível, porque o câncer não pode esperar. O que nós temos de ganho no tratamento precoce é justamente poder levar o paciente em condições que lhe dê uma facilitação no seu tratamento, sabendo que o câncer tem uma evolução muito rápida e muitos pacientes levando 2, 3, 4 meses procurando uma vaga no serviço especializado como esse, vão ter uma dificuldade muito maior no seu tratamento. Então, essa observação que eu queria fazer, trazer esse assunto para ser refletido e pedir à Secretaria de Saúde que possa fazer uma avaliação dessa regulação, porque, pelo que nós estamos sabendo, ela está com dificuldades e isso está atrapalhando o tratamento de inúmeros e inúmeros e inúmeros pacientes que sofrem dessas patologias. Muito obrigado, devolvo a palavra ao presidente da mesa. Muito bem, deputado doutor Emílio Mamério. Próximo orador, doutor Rafael Favato. Tem 5 minutos. Obrigado, deputado Hércules. Quero usar esse tempo da sessão de hoje. Vou até mudar aqui, porque está muito claro atrás. Para agradecer o governo do Estado, nós tivemos no dia 23 de maio, em Vila Velha, dia da colonização do solo Espírito Santense, e o governador anunciou no dia já o início de obras no município de Vila Velha, no valor de 1 bilhão e 200. Deputado doutor Rafael Favato, está sem áudio. Investidos em Vila Velha a partir do dia 23 de maio. Na realidade, já começaram as obras na segunda-feira. Eu fiz um pedido ao governador no dia para que dê preferência à contratação dos vilavelenses, né? Os moradores de Vila Velha façam essas obras, a sua inscrição nos canteiros de obra do município de Vila Velha, aonde vai gerar emprego e renda também, que são obras que vão durar 9 meses, 6 meses, 4 meses, 1 ano, 2 anos, que são obras grandes. Só de elevatória, de drenagem, pavimentação, são muitas obras. É 1 bilhão e 200 milhões de obras para o município de Vila Velha. E isso, fruto do nosso trabalho, deputado Hermes, do meu trabalho, do seu trabalho, em prol do município de Vila Velha. É importante frisar o papel do deputado estadual na solicitação dessas obras. E esse investimento, muitos governos não queriam fazer, até porque muitas dessas obras estarão debaixo da terra. Obra de drenagem, de saneamento, ela vai estar debaixo da terra. Mas foi o que eu disse lá no nosso discurso, deputado Hermes. Isso é saúde para a população de Vila Velha. Por quê? Porque investindo no saneamento, a cada real gasto no saneamento, se economiza R$4 na saúde do nosso cidadão. Além desse olhar na área da saúde, essa obra de macro drenagem do município de Vila Velha, que o governo do estado iniciou nessa segunda-feira, em alguns pontos da cidade, vai acabar com a questão dos alagamentos, com essas elevatórias, com esses bombeamentos, essas obras de bombeamento das águas
só a obra do Canal da Costa, mais de 72 milhões de metros cúbicos de água por hora serão retirados da Bahia, do Canal da Costa, e jogados na Baía de Vitória, no momento de chuva, no momento do alagamento. São obras que vai refletir na nossa população diretamente, visto que Vila Velha, nos períodos de chuva, em março, em dezembro, onde nós temos uma intensidade de chuvas maior aqui no município de Vila Velha, pessoas perdem seus móveis, perdem seus utensílios, roupa, ficam desalojadas. Isso todos os anos. Então, um olhar do governo do Estado em relação a isso foi muito importante. Isso representa realmente olhar o nosso cidadão. E já num ponto onde nós estamos no meio de uma pandemia, com crise social, crise econômica, crises de investimento, diversos outros estados não têm o salário dos seus funcionários em dia porque não tem dinheiro em conta. E o governo do estado, desde 2012, com nota A, padrão ali, fiscal, exemplo para o nosso país, hoje, no meio de uma crise, tem um investimento a ser feito no nosso estado. E não é só Vila Velha. Eu fico feliz porque não é somente Vila Velha. Tem obras em Cariacica. Hoje foi falado aqui da obra do Portal do Príncipe, mais de 46 milhões, mas tem diversas obras no município de Vitória, no município de Serra, diversas obras no município de Serra, diversas obras no município de Viana, Cariacica, Piúma, diversas obras em todos os municípios do nosso estado. Nós, aqui na Assembleia, votamos o Fundo Soberano. O Fundo Soberano, nosso estado, é o primeiro a pensar na geração futura através do Fundo Soberano, que foi criado nesta legislatura, com o apoio dos 30 parlamentares, onde nós estamos pensando no poder de investimento do Estado, não somente agora, mas para as próximas gerações. Essa é a reflexão que nós temos que fazer. Não adianta não mostrar esse tipo de obra. Tem que ser mostrado, tem que ser levado à nossa população, tem que ser falado. Tem que apresentar à nossa população essas obras, além da capacidade que o governo do estado teve nesse enfrentamento à pandemia de elevar 100 leitos de UTI para mais de 1.000 leitos de UTI. São 1.100 leitos em média de UTI que nós temos hoje. E ontem, no dia de ontem, desses 1.000 leitos, mais de 700 ainda estão ocupados. A pandemia não acabou. E ainda nós estamos vendo uma crescente dos casos em relação à semana passada, aonde pode culminar, nós estávamos conversando com essa questão ontem da área da saúde, no início de junho, de julho, daqui a um mês mais ou menos, um aumento de casos novamente aqui no estado do Espírito Santo. Mas mesmo nessa crise, mesmo com essa tensão, o estado tem mantido muito uma atenção bem, regular. Muito bem, deputado doutor Rafael, saúde. Já falou mais de 2 minutos do que isso. Eu peço a vocês que encerrem. Já concluindo, nesse minuto que me resta, já terminando aqui, é importante salientar o investimento no município de Vila Velha. São 486 anos da nossa cidade, são 486 anos de pessoas ordeiras que trabalham, que amam a cidade de Vila Velha, que escolheram o seu município, o município de Vila Velha, venha de onde vier, vamos chegando devagar,
veja a beleza desta terra, é o que diz o hino do nosso município de Vila Velha. Então, todas as pessoas são bem-vindas. E é um povo que se formou ali, que ama realmente a cidade de Vila Velha. Então, em nome dos vilavelenses de coração, dos nascidos e dos que escolheram a cidade de Vila Velha, eu, como cidadão, agradeço ao governo do Estado, agradeço especialmente ao governador Renato Casagrande por esse olhar para o nosso povo, por ter ido lá no dia 23 de maio, por anunciado todos esses investimentos. Muito obrigado, deputado doutor Rafael Favato. Obrigado. Obrigado, deputado Hertz. Muito obrigado. Muito obrigado pela fala de Vossa Excelência. Vossa Excelência falou 8 minutos. Com isso, vai dar direito aos outros deputados, especialmente o deputado Zé Emeraldo, de falar 8 minutos. Nesse momento, eu passo a presidência para o deputado Torino Marques. Muito bom dia, agora 10 horas e 20 minutos. Conforme acordado com o presidente da Assembleia Legislativa, deputado querido amigo Eric Musso, nós vamos suspender a sessão durante rapidamente 10 minutos para a entrega de comendas, né, de uma comenda ao capitão de mar e guerra da Marinha aqui no Espírito Santo. Então, logo depois nós vamos retornar com a sessão, 10 minutos apenas, para dar fala a todos os deputados que faltam ainda se pronunciarem aqui na Casa Legislativa. Está suspensa a sessão. Agora eu passo a palavra para o Danilo, nosso cerimonialista. Senhoras e senhores, senhores deputados, senhora deputada Janete de Sá, ilustres autoridades, telespectadores da TV Assembleia, bom dia. Convido a compor a mesa de honra aqui ao lado dos deputados, o senhor capitão de mar e guerra, Washington Luiz de Paula Santos. Também convidada a tenente da Marinha, Mariana Garrido. Convidado o vereador do município de Vila Velha e ex-diretor-geral desta casa, Joel Rangel. Esta solenidade será presidida pelo deputado Torino Marques. Bom, é um prazer imensurável, né? A gente poder parabenizar e homenagear as Forças Armadas do nosso Brasil. Principalmente a Marinha. Pode, deputada Janete Sá, deputado Sérgio Majeski, se puder compor a mesa, deputado. É rápido. Puder vir, vai ser um prazer, Majeski. Capitão Assunção. Olha, é um prazer muito grande. Eu quero falar um pouco mais sobre Washington, nosso capitão de mar e guerra, natural de Minas Gerais, por isso que ele está recebendo o título de cidadão espírito santense. Teve 2 promoções na carreira, começando como guarda marinha em 1995 e em 2018, chegando a capitão de mar e guerra. Como pontos relevantes na carreira deste ilustre homem, tem 968 dias de mar em 3 mil horas de voo. Atuou na missão UNIFIL da ONU no Líbano, no comando da Força Aeronaval, no primeiro esquadrão de helicópteros de esclarecimento e ataque e no Ministério da Defesa também. Foi capitão dos portos aqui, é o atual capitão dos portos aqui no Espírito Santo. Então, muito obrigado pela presença aqui nessa sessão de hoje, quarta-feira, da Assembleia Legislativa. Capitão de Mar e Guerra, Washington Luiz de Paula. É uma satisfação muito grande, tenho certeza, que até para os nossos telespectadores que nos assistem nesse exato momento. Título de cidadão Espírito Santense é concedido a personalidades que tenham prestado relevantes serviços e incontestável benefício ao Estado do Espírito Santo. É uma satisfação imensa mesmo. Nesse momento, eu cedo a palavra para o capitão de Mar e Guerra, Washington Luiz de Paula. Bom dia para o senhor, capitão. Bom dia a todos. Capitão, se o senhor quiser usar a tribuna ali, pode ficar à vontade para falar para todos ou então daí mesmo.
Acho que eu vou para a tribuna. O senhor é o capitão, o senhor é o capitão, o senhor é o comando. Obrigado. Obrigado, obrigado, senhor. São 9:10. Uma excelente quarta-feira a todos. Bem, senhoras e senhores, bom dia a todos. Eu agradeço e fico muito feliz por estar presente nessa casa para me tornar um cidadão espírito-santense. Ao presidente Érico Musso, que já me recebeu aqui uma vez, eu fico muito feliz também. O deputado Torino, foi uma grande satisfação ser informado que o senhor me indicou para ser cidadão espírito-santense. E com isso, a gente quebrar aquela filosofia de que o mineiro está tendo um trabalho grande de envolvimento no Espírito Santo. Na verdade, esse mineiro aqui está muito feliz em se tornar um cidadão espírito-santense e, junto com a Marinha, com a Capitania dos Portos Espírito Santo, desenvolver todas as nossas funções e atribuições para que o Espírito Santo seja cada vez mais destacado e trabalhe com mais segurança. A Capitania dos Portos Espírito Santo tem uma participação muito grande num estado tão voltado para o mar. Nós temos um dos maiores números de portos do país num estado só, e a coordenação de tudo isso, o apoio, a legalização, o cumprimento das leis e das normas para que isso flua com segurança. É muito importante ter uma capitania voltada. E essa casa, reconhecendo o capitão dos portos como um cidadão espírito-santense, além de tudo, gera um orgulho muito grande para quem está desenvolvendo esse trabalho. Deputado Hércules, muito obrigado pela atenção nesse momento a todos que, junto comigo, compartilham essa felicidade de estar, no momento, se tornando um cidadão espírito-santense. É um orgulho que eu realmente não esperava quando eu entrei para a Marinha, e hoje eu fico muito orgulhoso. Agradeço a atenção de todos, agradeço bastante a cooperação, e a Capitania dos Portos está sempre à disposição para que a gente continue desenvolvendo um trabalho com uma grande parceria, com uma grande atenção, porque essa casa é uma casa que ajuda muito no nosso trabalho, né? E não só no nosso trabalho, no trabalho de todo esse Estado. Muito obrigado, senhoras e senhores. Tenham um bom dia. Obrigado ao senhor Washington Luiz de Paula, capitão de Mar e Guerra da Marinha aqui no Espírito Santo. Quero agradecer a presença aqui na mesa. Se o câmera pudesse dar ou focalizar em cada um, se tiver condição. Nosso querido capitão Assunção, deputado estadual, comandante Paz, está aqui também ao lado do nosso querido hoje vereador de Vila Velha, Joel Rangel. Doutor Hércules, que está presidindo a sessão, abriu esse espaço para a gente fazer essa entrega. Deputada estadual de vários mandatos, Janete Sá, representando as mulheres do nosso Espírito Santo. E também a tenente Mariana Garrido. Mariana Garrido, eu nasci em Vila Velha, no bairro Vila Garrido. A senhora, Vossa Excelência é de lá, Vossa Senhoria é de lá, não, né? Pode abrir o microfone para ela aí. Abriu? Oi. Não, sou de Belo Horizonte. De Belo Horizonte também? Isso. Mas o Garrido vem de Guerreira. De Guerreira, né? Agora eu cedo a palavra ao deputado Janete, se quiser falar alguma coisa também. Capitão Assunção, comandante Paz. Comandante Paz, eu gostaria de falar um agradecimento. Capitão Assunção. Isso. Bom, bom dia a todos. Até por uma omissão minha, né? Uhum. Vou fazer o agradecimento aqui pela presença também do nosso deputado Sérgio Majeski, que ficou lá. Sérgio Majeski, que foi falha minha não ter avisado ali ao capitão dos portos, tudo. E é uma satisfação sempre retornar a essa casa. Uhum. Já fui honrado com esse título em 2019, numa condição até bem melhor, né? Porque não estávamos em pandemia, então os abraços foram fartos, né, naquela ocasião. Mas queria também, como assessor do
institucional do capitão de mar e guerra Washington, parabenizá-lo, né? E acalmar os capixabas, né? Que realmente não se trata de um plano de Minas Gerais para invadir o Espírito Santo. Porque a Mariana, que é jornalista, colega aí do nosso deputado Torino Marques, mineira também, né? A gente até fica desconfiado, né? Eu como já sou cidadão Espírito Santense há mais tempo, né? Ainda tem Garrido de Vila Velha no nome, né? Exato. Então, mas queria acalmar que realmente não se trata de um plano para abrir caminho, né, para o mar por Minas Gerais, né? São pessoas do bem e eu parabenizo também aqui o meu chefe aí, o comandante Washington, que tem dado um fôlego novo aqui às atividades da Marinha no Espírito Santo. Parabéns. Obrigado, comandante. Obrigado, senhor. Viu? Joel Rangel, nosso vereador por Vila Velha. Muito bom dia. Eu quero cumprimentar o nosso presidente, Torino, e o nosso decano, meu decano em Vila Velha, quando nós fomos vereadores juntos, doutor Hércules, e deputado da Casa, deputado Assunção, deputada Janete de Sá, deputado Sérgio Majeski, todos os deputados que não estão aqui no plenário, mas estão participando da sessão, essa casa que eu tenho muito respeito, aprendi aqui a importância do trabalho de cada parlamentar, principalmente pela atuação de cada um em favor do Espírito Santo. Cumprimentar aqui o nosso comandante, capitão de mar e guerra Washington Luiz, e a tenente Mariana. Cumprimentar todos os servidores da Assembleia Legislativa e deixar aqui meu abraço, deputado Torino, por esse reconhecimento ao trabalho da Marinha no Brasil e o trabalho da Marinha no Espírito Santo. Muito bom. O Espírito Santo tem um litoral que precisa da presença da Marinha. A Marinha é importante para o nosso Estado e esse reconhecimento ao comandante Paes também, minha saudação, é muito importante para o povo do Espírito Santo e a Marinha merece na pessoa do nosso comandante. Muito obrigado. É bom lembrar também que Joel Rangel foi diretor aqui na Assembleia Legislativa, foi vereador em Vila Velha durante 3 ou 2 mandatos, e agora, terceiro agora, ou esse é o quarto, e se candidatou a vereador por Vila Velha em 2020, foi eleito, e o povo, tudo que é bom retorna, né? E você, Vossa Excelência, retornou para Vila Velha como vereador. Parabéns à Vila Velha. Doutor Hércules, gostaria de falar alguma coisa? Bem, inicialmente eu quero parabenizar o deputado Torino Marques por essa ideia brilhante de homenagear o nosso comandante Washington, homenageando assim a Marinha Brasileira e nossos portos aqui, que naturalmente detém 25% de todo o movimento portuário do Brasil. Então, parabenizo ao comandante Washington e a nossa tenente também. Ele brincou com relação à invasão dos mineiros aqui. Isso não é novidade, porque no verão você acha mais mineiro nas praias do que realmente capixaba. É. Então já tomaram no bom sentido. E é uma honra muito grande a gente poder oferecer esse estado, essa maravilha da nossa costa aqui, banhado pelo Oceano Atlântico. E, mais uma vez, parabenizo ao deputado Torino pela brilhante ideia de homenagear não só o comandante. Quando eu homenageei o comandante, ele homenageia a Marinha Brasileira, que naturalmente é um orgulho para nós. Parabéns, homenageado, parabéns, deputado Torino. Obrigado. Agora, deputada Janete. Deputada Janete, agora. Bom dia a todos e a todas presentes, deputados Torino Marques, que é o que está promovendo essa sessão. Quero te agradecer, deputado Torino, pela brilhante iniciativa, pela sensibilidade e pelo reconhecimento que você tem às forças, em especial hoje aqui representada pela Marinha. Obrigado. Parabéns, você é um grande colega nessa casa e sempre com essa sensibilidade, buscando homenagear quem de fato merece.
Eu quero cumprimentar os meus colegas, Hércules Silveira, um grande médico de nosso estado, deputado Capitão Assunção, em especial meu colega, deputado Majeski, um grande professor, e deixo para o final os nossos convidados. Eu quero cumprimentar o capitão de portos, da Capitania de Portos do Espírito Santo, senhor Washington Luiz de Paula Santos, obrigada por estar aqui conosco, o comandante Paes, que é assessor de relações institucionais da Marinha, e também a assessora de comunicação da Capitania de Portos, que é a tenente Mariana Garrido, Mariana, que é de Minas, o capitão de Portos, o Washington, que é de Minas também, e que honrosamente recebem essa homenagem que não é para qualquer um, porque Mariana e o Washington, especialmente o Washington, que recebe essa homenagem, nós temos muito critério ao estarmos concedendo o título de cidadão espírito-santense nessas terras de uma mulher, Maria Ortiz. Sejam muito bem-vindos às terras de Maria Ortiz, uma mulher guerreira que combateu os invasores que vinham pelo mar, para poder, vinham pela nossa área de mar e maré, aqui na chegada de Vitória, para tentar tomar o nosso território. E essa mulher, da Cidade Alta, não sei se vocês conhecem essa região, mas é onde fica o Palácio Anchieta, ela teve a capacidade, a coragem, a ousadia e a habilidade de envolver diversas pessoas naquela região e expulsar os invasores, armados, fortemente armados, mas ela, com requintes de uma mulher, fervendo água, jogando neles, é pedrado, o que tinham na mão, eles conseguiram expulsar os invasores. Então, essa terra que teve esse ato heróico da nossa heroína Maria Ortiz, te recebe com muito carinho. Eu quero também externar o meu cumprimento e o meu carinho a Joel Rangel. Já foi diretor nessa casa, ele que é um amigo de longa data, um vereador exemplar, um vereador sério, justo, honesto e muito trabalhador pelas questões de Vila Velha dos Canela Verde. Hoje eu moro lá e eu conheço bastante o trabalho de Joel e fico muito feliz, Joel, no povo ter honrado você com mais um mandato. Quero, por fim, dizer o seguinte, muito nos alegra tê-los aqui. Eu estive conversando com Mariana por conta da missão de vocês, que são responsáveis por salvaguardar vidas humanas. Nós temos muitos pescadores que vão para o mar afora e muitas vezes por conta das intempéries do tempo, do mar, que ele de fato, ele não avisa muito quando ele vai ficar revolto e muitas vezes esses pescadores que estão indo lá buscar o sustento de sua família são vítimas, das circunstâncias do mar, de sua rebeldia, de seu comportamento. E vocês estão lá, como parceiros, resguardando. Quando a pessoa que está no mar, o pescador procura, é para a capitania que ele liga, é esse contato que ele tem para poder ele estar relatando as coordenadas, o apuro que ele está passando, para que vocês possam estar dando um socorro. Também pela prevenção da poluição hídrica, que nós temos muitas situações dessa no nosso litoral, um litoral porque passam diversos navios de grande porte com minério de ferro, com óleo combustível, porque passam exatamente para abastecer estas grandes empresas, esse complexo empresarial que nós temos da Ponta do Tubarão, ali com poço, e passa por aqui, porque até para ir para Imetame, para ir para Aracruz, passam por aqui, e são vocês que estão lá resguardando e observando e tendo atenção com essa prevenção da poluição hídrica e também com a inspeção naval, porque se aquela embarcação ela
traz algum problema de estar fazendo, tendo vazamento de óleo, ou algum problema até mesmo no seu casco, ou algum problema que pode acontecer um naufrágio, vocês estão, ou se está, inclusive, com uma população, nós estamos agora numa pandemia, né, com uma população que vai atracar num porto nosso e que pode trazer consequências graves para a nossa população por conta dessa pandemia, dessas novas cepas do vírus que acabam se alastrando nessa movimentação de cargas, e o Estado tem uma movimentação muito grande, estão vocês lá também, certamente com a ajuda do Ministério da Saúde, com os órgãos de saúde do nosso Estado, para poder também estar buscando intervir antes que uma situação de maior gravidade aconteça. Então, em nome do nosso povo do Espírito Santo, que nessa casa representamos, eu quero agradecer. Agradecer a todos vocês, agradecer a Marinha Brasileira, a Capitania dos Portos, né, por esse trabalho em favor do povo do Espírito Santo. Sejam bem-vindos em nossas terras. Em breve, eu faço questão de estar lá junto com vocês, fazendo uma visita e deixar claro também que vocês podem continuar contando com essa casa e especialmente com essa deputada. Comandante de Mar e Guerra, Capitão Washington Luiz de Paula, a partir desse momento nós vamos fazer a entrega, as fotos para o seu título de cidadão Espírito Santense, e a partir de agora o senhor pode falar bem assim, chegar lá em Belo Horizonte para passear, visitar os parentes e fazer a moqueca capixaba, porque quem está fazendo é um capixaba, entendeu? E com aval, avalizado. Vamos lá. É, nós vamos tirar a foto aí, depois eu passo a presidência para Vossa Excelência, deputado Arco. Tá? Só me tirar a foto para os deputados poderem dar sequência aqui na sessão. Vamos ficar em pé. Peraí. Deputado doutor Hércules. Vou reabrir a sessão, convidando o próximo orador inscrito, o deputado José Esmeralda. O deputado vai falar por 8 minutos, porque o deputado doutor Rafael falou 8 minutos também. Com a palavra, deputado José Esmeralda, engenheiro José Esmeralda. Obrigado, doutor Eco, com a sua gentileza e com seu conhecimento vasto. Muito obrigado, grande representante de Vila Velha adjacense. Senhor presidente, senhores deputados e deputadas, público que nos assiste através da TV Assembleia, por meio do canal digital aberto 19.2, internautas do site da Assembleia e do canal do YouTube. Mais reconhecimento e prioridade na vacinação contra a Covid-19 para os trabalhadores da limpeza urbana no estado do Espírito Santo. A rotina de limpar a cidade em um momento de crise sanitária como o atual, é desafiador e gera temor
para quem precisa ficar vulnerável ao vírus para levar o sustento para suas famílias. Centenas, milhares de homens e mulheres, trabalhadores da limpeza urbana de diversos municípios do estado do Espírito Santo, estão na linha de frente em um trabalho essencial. E o que mais desejam é chegar o dia de tomar a sua vacina. O nosso apelo ao governador Renato Casagrande, o nosso apelo ao secretário de Saúde, Nésio Fernandes, é que vacine essa categoria, da mesma forma que vai vacinar a partir de hoje, dia 26 de maio, os rodoviários serão vacinados. Que bom que os rodoviários, que são trabalhadores do dia a dia, que são obrigados, chova que faça sol, prestar ali o seu serviço, que foram autorizados, liberados, para que também receba sua vacina. Mas nós também, governador Renato, Nésio, secretário de Saúde, faço esse apelo, deputado estadual Zé Esmeraldo, pedir a vocês que estão com a caneta na mão, que também coloquem essa classe de trabalhador tão importante para o nosso estado, que também recebam a vacina contra o Covid-19. É um apelo que faço, porque sabemos do que representa esses guerreiros, essas guerreiras. São garis, coletores, jardineiros e outros profissionais responsáveis pela higienização dos espaços públicos e privados. Tenho prioridade na vacinação contra o Covid-19. É um apelo, repito, que faço ao governador Renato, ao secretário Nésio, que insira, que inclua esses trabalhadores que trabalham de... que façam sol, que faça chuva, que são fundamentais para que toda a sociedade na campanha de vacinação. Por isso, fica aqui este apelo desse deputado, deputado Zé Esmeraldo, para que incluamos também esses trabalhadores que muitas vezes, em função do dia a dia, em função da sua luta diária, não tem muito a quem se reportar. Mas nós que estamos em todos os cantos da cidade, vemos esse trabalho brilhante destes homens que têm as suas famílias e que estão sempre prontos para servir a população. Está na hora deles serem lembrados. A necessidade que nós lembremos desses batalhadores guerreiros, garis, coletores, jardineiros, para que sejam incluídos também nesta vacinação, junto com esta categoria tão importante, que são os rodoviários. Eu posso aqui dizer que já morreram desta classe que estou aqui fazendo este apelo ao governador Renato, ao secretário Nésio. Já morreram mais de 50 garis,
coletores, jardineiros desta pandemia, deste vírus assassino que mata, e nós não podemos deixar de nos preocupar, de nos ater a essa categoria que a única coisa que faz é trabalhar dia e noite. É importante falar dia e noite, quando nós vemos os caminhões do lixo, 2 horas, 3 horas da madrugada, e ali naquele lixo tem tudo quanto é coisa do bom ou pior, coisas que são nocivas a aqueles batalhadores que não têm como se eximir de pegar com as suas mãos, muitas vezes, até indivíduos que colocam ali garrafas quebradas, e eu já vi vários com a mão cortada pela irresponsabilidade de alguns indivíduos que não sabem, que não têm responsabilidade com esta categoria tão importante. Então fica aqui o nosso apelo, não deixemos que estes trabalhadores da nossa sociedade, estes trabalhadores que nós vemos em todos os 4 cantos do estado do Espírito Santo, Vitória, Vila Velha, Cariacica, Serra e os outros 74 municípios do estado do Espírito Santo, nós temos os garis, temos os jardineiros, temos todo esse grupo de homens e mulheres que trabalham o dia a dia, dia e noite, para deixar a nossa cidade limpa. Essa é uma forma de agradecer. E eu não poderia deixar de vir aqui hoje, nesta quarta-feira, fazer esta fala que toca no nosso coração. Muito bem, deputado Zé Esmeralda. Em função dos argumentos que aqui foram colocados. Portanto, agradeço e tenho certeza que o governador Renato, que é um cara sensível, um cara lá de Castelo, que hoje é governador do estado, Aunésio, que é um homem simples também, um secretário de saúde, que ele providencie também a vacina para toda esta categoria, para evitar que eles venham a óbito, como já aconteceu com 50 trabalhadores da limpeza no nosso estado do Espírito Santo. Muito obrigado. Muito bem, deputado José Esmeralda. Próximo orador, deputado Eric Musso. Ausente, deputado Freitas. Ausente, deputado Gandini. Ausente, deputado Irine Lopes. Senhor presidente, bom dia. Bom dia aos meus colegas. Deputada, tem 9 minutos, deputada, porque o deputado Zé Esmeralda falou 9 minutos. A cada um que fala vai ganhando mais 1 minuto, isso está bom. Eu hoje, presidente, gostaria de fazer uma referência aos 70 anos da arte acadêmica da dança afro-brasileira cênica. É, eu deveria ter falado sobre isso ontem, porque ontem foi a data que marca essa questão, mas eu ontem não consegui falar. Então, eu quero dizer algumas palavras a respeito dessa questão que é, ao mesmo tempo que ela é acadêmica, ela é também um pouco da história da inserção e da proteção da arte popular no estado do Espírito Santo. Então, são 70 anos da arte acadêmica da dança afro-brasileira cênica aqui no Brasil e 30 anos de profissionalização
da arte acadêmica da dança afro-brasileira cênica aqui no nosso estado. Em 1971, a senhora Mercedes Batista, que nasceu em 1920 e faleceu em 2014, ela retorna dos Estados Unidos, para onde ela foi convidada a fazer diversos estudos sobre esse tema, pela coreógrafa e antropóloga militante afro-americana Catherine Dunham, né, que nasceu em 1910 e faleceu em 2006. Ela lá foi aprofundar, a Mercedes Batista foi aprofundar os estudos da técnica da dança moderna norte-americana e dos estudos com a antropóloga nas danças afro-haitianas. Nos seus estudos e pesquisas para a fundação dos princípios básicos da arte acadêmica da dança afro-brasileira cênica. Ela trabalhou também com o Joãozinho da Gomeia, um baiano que foi professor e que foi também um dos principais, trabalhando inclusive com a mãe menininha de Gantuá, um dos principais chefes de terreiro da religião, das religiões afro-brasileiras lá na Bahia. Então, ela trabalhou com o Joãozinho da Gomeia e fez importantes estudos que geraram bailados e gestuais próprios das danças dos orixás. Em 1953, a Mercedes Batista fundou a sua escola, a Escola e Companhia de Dança Balé Folclórico no Rio de Janeiro, e nesse mesmo período, ainda com Joãozinho da Gomeia, sacerdote do Candomblé de Angola, fundamentaram as bases do balé, da arte acadêmica da dança afro-brasileira cênica. O mestre bailarino clássico Carlos Moraes, que nasceu em 1936 e faleceu em 2015, estudou também a dança afro-cênica com a Mercedes Batista, no Rio de Janeiro, e foi transferido temporariamente para a Bahia, onde ele ficou radicado lá e introduziu a dança afro-cênica nos teatros baianos, com o Balé Brasileiro da Bahia, conhecido como BBB. Também nós tivemos uma outra personagem extremamente importante para esse processo no Brasil, que foi o Leonardo Laponzina, mais conhecido como Lenny Daly, que nasceu em 1934 e faleceu em 1994. Ele foi produtor, coreógrafo, bailarino, de jazz, ator e também foi cantor. Ele chegou no Brasil em 1960, trazido pelo diretor de teatro de revista Carlos Machado, para realizar a coreografia de uma peça musical, e ele passou a viver vários períodos no Brasil, né? Ele tem uma importância grande para a arte cênica brasileira, porque principalmente na sua atuação nos anos 60 e 70, junto aos artistas fundadores musicais do Rio de Janeiro, que atuavam no famoso Beco das Garrafas, ele ajudou a criar um momento riquíssimo da música popular brasileira, que foi a Bossa Nova. E junto aí ele conhece a nossa Mercedes Batista e passa a estudar com ela, e os dois juntos caminham a dança afro-brasileira, a dança afro-cênica, para condensá-la no jazz dance e na black music norte-americana,
que foi um momento, assim como a Bossa Nova, foi um momento da revolução da música e colocou a negritude em evidência. Então, isso é muito importante para que a gente tenha um reconhecimento do que é o trabalho dos afrodescendentes em todos os países, inclusive os brasileiros e brasileiras, que inclusive são a maioria da população brasileira. Né? Nós tivemos também o mestre King, Raul Raimundo Bispo, que nasceu em 1944 e morreu em 2018, que iniciou seus estudos na dança ao ingressar no curso de licenciatura em dança pela Universidade Federal da Bahia, a UFBA, em 1976. Então, assim, nós vamos vendo que esse movimento iniciado lá pela professora Mercedes, ela vai transformando e vai buscando com os seus alunos, com as pessoas que acompanhavam o seu trabalho, ela vai transformando essa questão da dança popular num estudo acadêmico até chegar a dança afro ser admitida, reconhecida e se transformar num curso acadêmico, reconhecido pelo MEC, em universidades, né? E isso tem uma importância grande. No Espírito Santo, a arte acadêmica da dança afro-brasileira cênica torna-se a ponta de lança dos avanços do movimento intelectual, acadêmico e artístico dos afrodescendentes capixabas. No ano de 1971, é instituída a primeira companhia profissional de dança afrocênica, a Companhia Negra AO, que nós todos conhecemos e eu, pelo menos, tenho uma grande admiração. Em 1971, a minha escola de samba, a Escola de Samba Unidos da Piedade, a mais antiga e popular do estado do Espírito Santo, introduz o tema afro-brasileiro no Carnaval Capixaba, um samba enredo Bahia de Todos os Santos, do compositor Mário Ramos. E a Unidos da Piedade, conhecida como a mais querida, trouxe para a cena artística capixaba a capoeira, a dança e os bailados dos orixás com as suas indumentárias. A linguagem da arte dramática da dança afro-brasileira cênica chega ao Espírito Santo no ano de 1977 com a mestra e bailarina clássica Mercedes Batista, de quem nós estamos falando desde o início, né? A convite de outra grande mestra do bailado aqui no nosso estado, que é a professora Leni Borges, né? Que está viva e que ela fez um grupo fantástico, conhecido muito como bem. Grupo muito de bem, dança deputada Irine. Santo. Então, com isso, eu quero encerrar, presidente, que nós temos duas referências, é a minha última frase, nós temos duas grandes referências no estado do Espírito Santo, em toda essa, que deu continuidade e dá continuidade até hoje a todo esse trabalho, que é a Ariane Meirelles e o professor Renato Santos, que ingressaram na Universidade Federal do Estado do Espírito Muito Santo, bem. No curso de Educação Física, bem, no final dos anos 80, e que continuaram os estudos da dança acadêmica da dança afro-brasileira cênica. Então, eu agradeço aqui a oportunidade de recuperar essa história tão importante para que todos conheçam a riqueza da negritude brasileira e capixaba. Muito obrigada a todos e todas. Obrigado, presidente. Devolvo a palavra à mesa. Obrigado, deputada Irine Lopes. A deputada falou exatamente 10
Foram exatamente 10 minutos. Deputada Janete também, 10 minutos. Bom dia, deputado Hércules, que preside essa sessão, deputado Majeski, que se encontra aqui conosco, todos que ainda se encontram no plenário virtual, servidores dessa casa, todos que nos assistem. É, nós temos informação da Secretaria de Saúde e da Fiocruz de que vão chegar no Estado do Espírito Santo nesta madrugada de quarta-feira mais de 150 mil doses de vacina contra a Covid. Essas doses, elas vão ser utilizadas para dar continuidade à vacinação do público com comorbidade, gestantes, puérperas, trabalhadores e trabalhadoras da educação e do sistema prisional. E o Estado sinalizou os municípios para darem início à vacinação do público acima de 18 anos que possui comorbidade. É, nós, além dessa chegada, né, dessa nova remessa, o Estado também vai estar dando início à distribuição das vacinas para atender os profissionais de transporte, conforme foi anunciado ontem aqui e foi divulgado pelo governador. Inclusive, eu fui uma das deputadas que fiz uma indicação da importância da vacinação dos profissionais de transportes coletivos, motoristas, os condutores. Eu entendo também que todos que estiverem na área de transporte e que sejam transporte de pessoas, especialmente de pessoas no que denominamos coletivo, devam também ser vacinado. Esse público, ele gira em torno de 22 mil pessoas, e no nosso entendimento, eles precisam ser vacinados com a maior brevidade possível, tendo em vista a exposição a que eles estão submetidos todos os dias. Também, nessa mesma linha de exposição, nós fizemos uma indicação importante para que os profissionais de imprensa, os profissionais de comunicação, e aí eu falo no geral, de quem lida com a comunicação, jornalistas, radialistas, cinegrafistas, pessoal da equipe, inclusive o motorista que se desloca para ir buscar a informação, colher os dados, cobrir as matérias, que eles possam ser vacinados também. Inclusive, eles são amparados por legislação que dê a atividade como atividade essencial e foi incluída no grupo de prioridades para vacinação, porque se é uma atividade inicial, necessariamente precisa ser incluída também no Espírito Santo. Foi incluída como atividade essencial e vacinada no estado da Bahia, que saiu à frente, entendendo a exposição a que esses profissionais estão expostos. Eles estão fazendo uma campanha Vista Azul na quarta-feira, dia 26, pela vacinação dos jornalistas. Este público-alvo são apenas 700 profissionais, em torno de 700 profissionais, que não é um número grande, mas é uma exposição muito grande. Nós temos dados de que o país onde mais morrem jornalistas é o Brasil, devido esta falta de percepção das nossas autoridades constituídas, especialmente de saúde, de que não toma a decisão o mais breve possível de promover essa vacinação. Também na quarta-feira será feito um tuitaço pelos profissionais de comunicação, com uso de hashtag vacina imprensa, para chamar atenção para as necessidades da vacinação da categoria, que nunca parou, e é bom deixar claro, diante da pandemia, estando na linha de frente, cobrindo as informações, inclusive, da Secretaria de Saúde,
informações importantes que precisam ser repassadas para até trazer tranquilidade e informar todo o estado do Espírito Santo e o país. Então, até como uma justa homenagem a esses profissionais, que eles não querem homenagem não, é porque na verdade eles necessitam. A Secretaria de Saúde deve olhar com melhor olhos e com olhar científico essa necessidade. O Sindicato dos Jornalistas Profissionais do Estado do Espírito Santo, os sindjornalistas, conforme orientação da Federação Nacional dos Jornalistas, a FENAGE, já notificou a Secretaria de Saúde em defesa da inserção da categoria na campanha de prioridade de vacinação. Como disse, na Bahia já houve a imunização, e o estudo da FENAGE mostra que o Brasil é o país com maior número de mortes de jornalistas em decorrência da Covid-19. Até março deste ano, foram 86 vítimas acometidas pela Covid. O percentual é de 8,6%, maior do que o total de 2020. Então, eu estou falando tudo isso porque esta, a importância do atendimento desta, desta reivindicação de colocar os profissionais de comunicação em geral na prioridade da vacinação, ela se faz necessária. A FENAGE, ela lançou na última sexta-feira, dia 21 de maio, um abaixo-assinado digital para a imunização da categoria, com o link que nosso gabinete também vai estar ajudando a estar distribuindo, repassando, para que as pessoas possam estar assinando esse abaixo-assinado em favor dessa categoria altamente exposta e que merece estar, por estar na linha de frente também, cobrindo os fatos, especialmente informando a população sobre os casos, a incidência, a morte e os demais diversos problemas, ela acaba tendo um nível de exposição muito grande. E é ela, né, que noticia esse alerta que foi feito da Anvisa no Espírito Santo, que eu quero trazer com essa última fala um pouco mais de tranquilidade, é que o Espírito Santo foi notificado sobre um caso suspeito da variante indiana da Covid-19. Foi notificado por um alerta da Anvisa, que tratou da circulação em território capixaba de um passageiro proveniente da Índia, que viajou por via aérea no avião da Qatar, ele veio como uma pessoa positiva para SARS-CoV-2 na variante indiana. Este suspeito, ele foi analisado, esse alerta ele ouve ao Espírito Santo, ao Brasil e ao Espírito Santo, que é a Anvisa que nos informou. Ele foi, a equipe nossa de vigilância na saúde municipal já realizou, ele foi mapeado, já realizou a coleta do RT e do PCR nesse passageiro suspeito. O resultado foi não detectável para a Covid. Ele já havia feito outros testes de RT-PCR, um antes de embarcar para o Brasil e outro depois de embarcar, e todos deram negativo. O secretário de saúde fez um vídeo, inclusive, informando que eles conseguiram identificar o motorista que levou o passageiro suspeito para, né, o local que hoje ele se encontra. Esse passageiro e o motorista foram localizados e estão em isolamento, eles estão sendo monitorados e também já foi coletado os exames, mais uma vez, neste suspeito e no motorista, e a amostra encaminhada ao Laboratório Central de Saúde Pública do Espírito Santo, que é o LACEN, para análise, ela vai ter, já foi repetida, e ela tem um intervalo de 48 horas para estar nos apontando o resultado. Nós acreditamos que também, possivelmente, vai dar negativo por conta do suspeito, já por duas análises realizadas, ter dado negativo. Então, é
uma fala que a gente traz, porque a gente sabe da intranquilidade para cada cepa nova da Covid que acaba chegando no Espírito Santo, e cada vez mais agressivas elas vêm, e isso traz uma preocupação muito grande. E essas informações, elas foram possíveis, estou encerrando, deputado Eric, estou encerrando dentro de 30 segundos, elas foram possíveis porque a imprensa faz com que essas informações cheguem até o telespectador, cheguem até a população. Por isso, nada mais do que justo aos jornalistas, os radialistas, os operadores de câmaras, os motoristas que vão com os veículos levando os profissionais de comunicação para cobrir as matérias, que estão cobrindo diária, dioturnamente, essas matérias no Espírito Santo, pela Secretaria de Saúde e também nos hospitais, nas portas de entrada, que esses profissionais, por um reconhecimento e pelo nível de exposição, eles sejam imediatamente vacinados contra a Covid-19. Muito obrigado, deputada Janete de Sá. A deputada falou 10 minutos e 30 segundos. Próximo orador, pelo mesmo tempo, Luciano Machado. Ausente, deputado Luiz Durão. Ausente, deputado Marcelo Santos. Ausente, deputado Marco Garcia. Ausente, deputado Marco Madureira. Ausente, deputado Marco Mansur, pastor Marco Mansur. Ausente, deputada Raquel Lessa. Ausente, deputado Renzo Vasconcelos. Ausente, deputado Sérgio Majestos. Deputado, se quiser, terá 10 minutos e 30 segundos. Nossa sessão vai acabar meio-dia, nós temos bastante tempo. Nós que ficamos por último aqui temos direito de falar mais. Meus cumprimentos ao doutor Hércules, que preside a sessão nesse momento, aos deputados que ainda estão presentes no plenário virtual, a deputada Janete, que ainda se encontra aqui, aos funcionários da casa e aqueles que nos assistem pela TV Assembleia e demais canais desta casa. Ontem se comemorou o Dia Nacional da Adoção, que é um assunto que deveria se falar muito mais no Brasil do que nós falamos. Aliás, se fala muito pouco sobre isso. Segundo dados de algumas organizações, existe no Brasil uma fila de 46 mil pretendentes à adoção. E tem aproximadamente 5 mil crianças e adolescentes para serem adotados. Esses números, parecem assim, então, que o caso está resolvido. Quer dizer, você tem cerca de 5 a 6 mil crianças e adolescentes para adotar e 46 mil pretendentes. Mas há um grave problema aí, uma distorção. Até o site Observatório do Terceiro Setor, ele tem um texto cujo título é Adoção no Brasil, a busca por crianças que não existem. Por quê? Dessas pessoas que estão na fila, 93% dessas pessoas querem adotar crianças bem novinhas, até, no máximo, 3 a 4 anos. E uma grande parte das crianças que estão para a adoção tem mais de 8 anos de idade. Ou seja, boa parte dessas crianças provavelmente jamais serão adotadas. Quanto mais velha uma criança,
num lar para adoção, tanto maior será a dificuldade para que ela seja adotada. Então, uma grande parte dessas crianças e jovens que estão hoje para adoção nunca serão adotadas, porque grande parte daqueles que querem adotar não querem adotar crianças acima de seis anos, na verdade, as pessoas não querem adotar. E aí soma-se a esse problema o fato de que há uma burocracia excessiva no Brasil para a adoção. Eu tenho uma amiga, doutora Hércules, que é até professora, ela se aposentou há pouco tempo, professora aposentada da UFES, uma pessoa seríssima, uma excelente professora, foi minha professora no mestrado, e ela fez adoção tardia, ela adotou um menino de 6 anos. Esse menino hoje está com 12 anos. Até hoje, o processo de adoção dela não foi concluído. Logo, essa criança ainda, legalmente, ainda não é filho dela. E, com isso, vários direitos que ele teria, se tivesse registrado e concluído a adoção, ele passa a não ter, por não ter sido concluído. Então, a burocracia no Brasil, ela continua excessiva. Uma outra questão que precisa ser revista, já foi amenizada, é o caso de adoção por estrangeiros. Porque os estrangeiros, para adotar, eles são bem menos exigentes do que os brasileiros. Os estrangeiros, os casais estrangeiros que querem adotar, eles não têm essa exigência tão rígida de adotar bebês ou de adotar crianças até no máximo 3, 4 anos. Então, isso precisa ser revisto. Uma outra questão é que você imagina, no Brasil já há uma dificuldade muito grande para adotar as crianças a partir de 6, 7, 8 anos. Agora, imagina as crianças que estão para a adoção e que têm um problema de deficiência, por exemplo. Uma deficiência física, uma deficiência intelectual, a chance dessas crianças de serem adotadas no Brasil é próxima a zero. Também crianças que têm que não tenham deficiência, mas que tenham algum tipo de problema de saúde. Essas crianças também, os indicadores mostram, até aconselho que leiam, entrem no site do Observatório do Terceiro Setor, que tem o texto com esse título, Adoção no Brasil, a busca por crianças que não existem, que lá tem as estatísticas, quantos por cento dos casais não querem adotar crianças com deficiência, não querem adotar crianças com problema de saúde, não querem adotar crianças negras. Há uma infinidade de coisas. Hoje, no Brasil, já abriu-se, né, já houve uma flexibilização no sentido de adoção por pessoas solteiras, de adoção por casais do mesmo sexo, mas ainda há muita burocracia e as exigências, normalmente, para aqueles que são solteiros ou casais do mesmo sexo, as exigências acabam sendo mais rigorosas nesse sentido também. E aí, eu fico observando, às vezes, né, nesse preconceito, por exemplo, de adoção por parte de casais do mesmo sexo. Eu uma vez fui convidado para ir assistir a uma palestra de um pastor numa igreja lá em Vila Velha. Era uma palestra, não era um culto. E é um pastor brasileiro, mas que morava muitos anos nos Estados Unidos. Então, entre tantas coisas que ele falava, no final ele falava sobre os problemas do mundo, assim, como o mundo estava perdido. Então, para dar um desses exemplos, ele disse assim: olha, um pouco antes de eu embarcar para o Brasil, eu li num jornal americano que nos Estados Unidos 200 mil crianças são criadas por casais do mesmo sexo. E ele estava achando isso um absurdo. A minha vontade era de levantar-me e perguntar assim: o senhor tem quantos filhos adotivos? Porque uma criança que está para adoção, ou um jovem que está para adoção, porque nem todos são crianças, eles precisam de amor, eles precisam de cuidado, eles precisam de carinho. E quem vai oferecer isso, não interessa se é um homem ou uma mulher, se são dois homens e duas mulheres, se é um homem só ou uma mulher só, porque esta criança precisa de um lar, ela precisa de afeto, ela precisa de carinho, ela precisa de cuidado, ela precisa de roupa, ela precisa de educação. E quem vai fornecer isso, independe da orientação sexual. Até porque
orientação sexual não se aprende. Então, assim, há uma infinidade de barreiras, no caso das adoções no Brasil, que elas precisam ser quebradas. E as igrejas e os religiosos, que então, né, se seguem efetivamente os ensinamentos de Cristo, deveriam sempre incentivar que a adoção fosse feita no sentido de dar amor, cuidado, carinho a crianças e adolescentes, e não pelos preconceitos religiosos, ou sei lá de que tipo, em relação a quem adota ou não. Então, a questão da adoção no Brasil, ela precisa ser mais falada, ela precisa ser mais exposta para a sociedade. É claro, doutor Hércules, que uma criança é uma coisa muito séria. Então, assim, é óbvio que tem que ter vários cuidados para a adoção. Não basta simplesmente que chegue alguém lá, ah, vim aqui adotar e pronto, e se flexibilize isso de todas as formas. Óbvio que tem que ter um cuidado, um acompanhamento, uma investigação sobre quem é que quer adotar, mas não pode haver as burocracias e os preconceitos tão grandes quanto existem no Brasil. Como eu narrei em relação a essa questão dessa minha amiga que adotou um menino de 6 anos, esse menino já está com 12 anos, e até agora ela não conseguiu concluir juridicamente o processo de adoção desse menino. Então, essa questão da adoção, ela precisa ser mais debatida, ela precisa ser mais esclarecida, e, sobretudo, precisamos quebrar os preconceitos e reduzir muito as burocracias excessivas que existem em relação à adoção, tanto por parte de brasileiros, quanto por parte de estrangeiros também. Muito obrigado, doutor Hércules. Muito bem, deputado Sérgio Majeski. Foi bom falar em adoção, deputado. A gente fica muito satisfeito. Eu tinha registrado ontem que era o dia da adoção, mas eu acabei não falando. Parabéns pela sua fala. Mas eu quero dizer também o preconceito de adoção com os filhos dos rancenianos, ou seja, dos leprosos. Eu estou ajudando a escrever a história do Educandar Osira Blay, que antigamente era preventório. O que é preventório? A criança nascia dentro do hospital Dr. Pedro Fontes e imediatamente ele era tirado do ventre da mãe, era enrolado num lençol e era entregado na mesma hora no preventório. Depois disso, o preventório foi fechado, acabou sendo do Candário. Mas esses meninos também ficavam lá, porque no início ninguém queria adotar o menino, achando que ia nascer com a doença. Mas o menino, a criança, não nasce com a doença. A doença pode ser adquirida depois. Muito bem. Então, tem irmãos hoje que eles foram saindo, um foi para um lado, outro foi para o outro, deputado Majeski. Tem irmão encontrando, 70 anos de idade, se encontrando hoje. Aqui, quando o hospital fez 70 anos, o hospital Dr. Pedro Fontes, eu trouxe aqui, presidi a sessão, fiz a sessão especial, trouxemos aqui um banco genético do Rio Grande do Sul para colher material da mucosa da boca das pessoas, para procurar os irmãos que estão desaparecidos, porque com 18 anos tinha que sair de lá, de qualquer jeito. Mesmo com 18 anos, era difícil, porque eles não queriam de jeito nenhum, até a própria família, às vezes, que estava fora, não queria adotar o seu parente. Então, muito bem, você falou sobre essa importância da adoção, a morosidade da justiça que acaba atrapalhando a criança. Muito bem, deputado Sérgio Majeski. Eu quero também registrar, estou muito feliz hoje porque recebi o convite para participar da cerimônia da sanção da Lei Municipal 9.764 de 2021, está aqui de Vitória, né? Que veda a nomeação de pessoas condenadas pela Lei Maria da Penha. Então, essa lei já fiz aqui, é uma lei da minha autoria. Eu peço a todos os municípios que façam a mesma coisa. Eu sou autor dessa lei que veda a nomeação de condenado por agressão familiar contra mulheres e ocupar cargo comissionado na administração estadual aqui, naturalmente, a lei que eu fiz.
é bom exemplo para todos os municípios também fazer essa lei, igual a Vitória acabou de fazer. Nos jornais de hoje temos notícia de mais um assassinato bárbaro de uma mulher que foi vítima em nosso estado. Sido advertido. E que pode fazer parte também do quadro que já nós estamos vendo aqui, que lamentavelmente isso tem acontecido. Vamos seguir trabalhando pela vida e pela proteção das mulheres e das famílias. Então, o condenado pela Lei Maria da Penha por violência contra a família, aqui no Estado, uma lei da minha autoria, não pode assumir cargo comissionado. Que é o nosso registro. Bom, último orador, deputado Teodorico Ferraz. Deputado Teodorico Ferraz, ausente. Estou ausente não, senhor presidente, ausente? Eu estou falando... Ah, bom, agora está falando agora, né? Tava, não estava aparecendo a sua imagem aqui para naturalmente alegrar nossos telespectadores. Com a palavra o deputado Teodorico Ferraz por 10 minutos e 30 segundos. Senhor presidente, senhores e senhoras deputados, o município de Rio Novo do Sul se encontra hoje não revoltados, mas ninguém entendendo a atitude da direção do Banco do Brasil de fechar as portas do Banco da agência, transformando em posto, apenas um posto. Nesse sentido, a Câmara Municipal de Rio Novo do Sul, através do vereador Jocelino Monte Colli, fez um ofício endereçado a esse deputado e a deputada federal Norma, no sentido de destacar que é a única agência do Banco do Brasil que oferece serviços ao município, está nesse momento deixando de ser agência para ser posto numa atitude da diretoria do Banco do Brasil. Nós queremos fazer um apelo ao Banco do Brasil, como a deputada federal Norma Ayubi Alves está fazendo também na Câmara dos Deputados em Brasília, para que o Banco do Brasil reveja essa sua posição e dê a Rio Novo do Sul de volta a agência bancária. Rio Novo do Sul tem crescido muito, e prova disso tem até o ilustre deputado Emílio Mameri, que nós somos amigos e companheiros e que lutamos de braços dados em favor de Rio Novo do Sul. Estamos fazendo esse apelo para que reveja a situação. O Rio Novo cresceu muito. A indústria do mármore, o seu povo da agricultura, de um modo geral. E agora, com a recente indústria de laticínios que está acontecendo e que vai acontecer nos próximos dias, terá um movimento bastante grande, bancário, de interesse social para aquele povo sofrido ali de Rio Novo do Sul. E tem razão o vereador Juscelino Montecoli, em nome da Câmara Municipal de Vereadores e também do prefeito e do vice-prefeito de Rio Novo do Sul, em pedir que a gente faça essa reivindicação diretamente ao Banco do Brasil. E ele diz que busca-se uma grande necessidade do auxílio e apoio desse gabinete na defesa dos interesses coletivos dos cidadãos rionovenses, empresariado e pessoas físicas, e do próprio ente público municipal, esse último fomentador de política pública patrocinado pelo governo federal, no sentido de se voltar à agência do Banco do Brasil, de Rio Novo do Sul, revertendo a transformação em posto. Fica aqui esse registro e essa reivindicação em nome do povo de Rio Novo do Sul, que eu peço licença ao Emílio Mameri para dividir esse nosso mesmo desejo, nós que somos verdadeiros irmãos, em lutar em favor da volta da agência do Banco do Brasil e não apenas posto de saúde.
Está feita a reivindicação, a deputada federal também está mantendo entendimento com os diretores em Brasília e nós esperamos que o respeito e a atenção para o empresariado, o homem do campo de Rio Novo do Sul e as pessoas físicas que servem muito do Banco do Brasil possam ter essa volta como uma reivindicação justa, humana e digna em favor de Rio Novo do Sul. Mas, senhor presidente e senhores deputados, nós estamos acompanhando aí a evolução, né, das atitudes do governo do Estado e das prefeituras municipais no sentido de fazer algumas restrições ao funcionamento do comércio, da indústria, com o sentido humanitário de se evitar a proliferação do Covid-19. Mas os comerciantes têm adotado o álcool, a não aglomeração de clientes, e isso tem incomodado, como disse agora há pouco, o empresário e comerciante Rogerinho, não se entendendo que existe tantas dificuldades para o comércio, para a indústria, para bares, para o funcionamento de um modo geral, e se permita essa aglomeração desumana dos usuários dos ônibus coletivos. E também não se entende como nós deixamos de aprovar um projeto que foi considerado inconstitucional, e nesse regime do Covid-19 é preciso ter a contemplação às leis e às necessidades. E como o Supremo Tribunal já delegou o poder aos estados e municípios, é claro que nós, como parlamentares, temos o direito também de pedir, como foi o projeto do deputado Luiz Durão, exigindo a obrigação de ter o álcool, pelo menos dentro dos ônibus, para se evitar a proliferação do Covid-19, numa defesa humanitária e numa defesa contrária a essa proliferação que nós acabamos de dizer. Então, é bom que o governo possa, já que a maioria interpretou que os procuradores e o próprio governo achou que o processo era inconstitucional, e a Assembleia Legislativa seguiu esse caminho, não com o nosso voto, mas pelo entendimento da maioria, nós aqui queremos novamente pedir que também seja estendido aos ônibus o uso do álcool para não permitir que os trabalhadores, aqueles que não têm condição própria, utilizam ônibus e tenha o mesmo tratamento que estão dando ao comércio, à indústria, que se vê hoje incapaz de prosseguir, de trabalhar, pelas sérias restrições que se faz hoje ao comércio e que nós gostaríamos que essas coisas fossem contabilizadas com parceria entre o atendimento médico, o atendimento à saúde e a prevenção através do estabelecimento de uma política mais humana, mais justa, onde o social, onde o trabalho, nesse momento, tenha participação conjuntural com os próprios homens dos negócios e aqueles que precisam também do comércio para a sua sobrevivência. Fica aqui esse registro, como também o registro de uma mãe, o neto do Deolindo Costa Tavares, excepcional, 27 anos ou mais, numa cama, recebeu o direito de ser a vacina do Covid-19. Mas a mãe e o pai não receberam o mesmo tratamento, como também não recebe o mesmo tratamento aqueles que tomam conta das pessoas que estão acamadas. Então é preciso estender a vacina não apenas ao, no caso, o excepcional, mas também aos cuidadores, para que possa ter um trabalho conjuntural. Então nós fazemos um apelo à Secretaria de Saúde que estenda também essa vacinação para não apenas as crianças, os excepcionais que vivem numa cama dia e noite, mas também quem cuida deles, porque é necessário haver a compatibilização da vacina entre os cuidadores
e as pessoas atingidas por males que, numa cama, ou estão fora de órbita do mundo através de uma doença que, lamentavelmente, foram atingidos ou na infância ou na juventude. Fica aqui esse registro, esse apelo, e deixo aqui o meu abraço cordial. Quero transmitir aqui os meu abraço a todos os deputados para que a gente possa realmente cuidar. Vamos nos cuidar. Vacina para todos. O importante é que essa vacina está sendo atingida para todos os brasileiros. O importante é que todos possam receber essa vacina. E nós queremos aqui dizer, o governo federal já abriu as suas portas. Recursos existem abundantemente para comprar vacina, mas existem dificuldades na sua compra, na sua aquisição. Mas queremos que os estados e municípios possam ter também a capacidade de comprar essas vacinas com liberdade livre no comércio de importação, para que a sociedade possa também dar valor não apenas aos municípios, não apenas aos governadores, mas que possa sentir que todos estão preocupados com o Covid-19. Fica aqui o nosso abraço, o meu abraço a todos os senhores deputados, um bom final de semana para todos. Muito bem, deputado Teodorico Ferraço. Vamos lutar também, Teodorico, aí no sul do estado, para que seja construído, em parceria com os municípios, um centro de reabilitação das pessoas que têm sequela do COVID, da Covid-19. Eu quero também lembrar, no começo da minha fala hoje, eu li um texto que eu quero reproduzir aqui. O problema do mundo de hoje é que as pessoas inteligentes estão cheias de dúvida e as pessoas idiotas estão cheias de certeza. Eu quero ler também um texto de um amigo que... Tony Tornado hoje está fazendo 91 anos, com muita saúde, e também o pai dele, ele tem 109 anos, está vivo também, lúcido e com muita saúde. Isso é bom para a gente saber, para preservar a nossa saúde também. Nada mais a ver em tratar, vou encerrar a presente sessão. Antes, porém, convoco os senhores deputados e senhores deputados para a próxima, que será ordinária, híbrida e virtual. Aliás, eu quero fazer um apelo aos colegas, deputados e deputadas, que estão vacinados ou que não têm nenhuma comorbidade, que venham para o plenário. É muito bom a gente ter o calor humano aqui dos colegas. Então, se você... Aqui estão todo cuidado, tudo com proteção, álcool em gel, proteção de um deputado para o outro. Então, nós estamos com saudade dos colegas aqui, que não tem comorbidade, que já está vacinado, por favor. Vamos chegar aqui no plenário. Então, ainda a próxima sessão ordinária, híbrida e virtual, infelizmente, e presencial, que deveria ser, para muitos, segunda-feira, dia 31 de maio, às 15 horas, para qual designo expediente o que ocorrer, hora do dia, a mesma pauta da presente sessão, exceto as matérias votadas hoje. Está encerrada a sessão, vamos em paz e com Deus. Muito obrigado. Os deputados aprovaram hoje dois projetos do governo que tramitavam em regime de urgência. As duas propostas são relacionadas à SECTIDES, a Secretaria de Estado da Ciência, Tecnologia, Inovação, Educação Profissional e Desenvolvimento Econômico. O primeiro projeto, que foi aprovado, institucionaliza por forma de lei o programa Qualificar ES, que oferece cursos de capacitação profissional a jovens que vivem em áreas de vulnerabilidade social. Já o outro projeto aprovado estende aos professores da rede estadual de educação profissional de nível técnico ajuda de custo para compra de computador
e custeio de internet para o ensino à distância, né? Nessa fase de pandemia, o ensino à distância que substituiu as aulas presenciais. As informações completas sobre os trabalhos de hoje você pode conferir no nosso site e também às 10 da noite no Jornal Panorama. Continue ligado na nossa programação TV Assembleia, mais perto de você.